Jackson, tá contigo. Tá comigo? Então vamos lá. 14 horas em ponto, como é que tá lá o pessoal lá no YouTube? Bom, vamos lá então. Maurício Vancini, meu menino prodígio, nobre colega, professor Luiz Sadek, né? Só apresentando para o pessoal que não conhece, o Maurício ele é doutorando na Unesp, né, trabalha com ecologia espacial, ele vai dar uma palestra para a gente em breve também, nas próximas, mas hoje é com o professor Luiz Sadek, que é professor da Federal do Pará. Eu estou com o currículo dele aqui, vou tentar ler brevemente, porque se eu ficar lendo, eu fico até amanhã, o currículo inteiro. O Luiz, ele acho que para quem não conhece, né? Vamos lá, todo mundo acho que te conhece aqui do canal, né? Do Geocast. Sim, acho que algumas pessoas já me viram falar por aqui. É, né? Mas eu vou fazer uma introdução, porque tem uns alunos da cartografia, e eu vou explicar brevemente o que aconteceu, como é que a gente veio parar aqui. Vou virar aqui para o lado um pouco. Então, o Luiz ele é formado em Geodésia e Cartografia pelo Cefet do Pará. Ele é graduado em Geografia pela Federal do Pará, bacharelado em Licenciatura. Especialista em Geotecnologias no IESAM e mestre em Ciências Ambientais na Universidade Federal do Pará também. Tem experiência na área de Geografia, com ênfase em Geografia Física, atuando principalmente nos seguintes temas. Monitoramento da cobertura florestal, geoprocessamento e GIS, né, o SIG, sensoriamento remoto, processamento digital de imagem, cartografia, planejamento territorial, dinâmica e planejamento ambiental, ecologia da paisagem, monitoramento de uso e cobertura da terra, né? E atualmente professor da Universidade Federal do Pará. Ele tem um canal no YouTube também, né? Que é youtube.com, Luiz Sadek, é tudo junto. Tem uma conta no Twitter também, bastante ativa, Sadek Geo. E tem um site que é geotecnologias.wordpress.com. Né? Acho que isso aí a gente pode colocar, ele vai colocar nos slides dele, e quem quiser pode acompanhar ele logo em seguida. Só uma breve introdução, eu sou o Jackson, eu sou professor da Universidade Federal Fluminense, e né, esse semestre eu estou responsável pela disciplina de cartografia básica, que é ofertada para a turma de geografia, licenciatura em geografia, no Instituto de Educação de Angra dos Reis, dos Reis, e né, com o objetivo de fazer um intercâmbio, de oferecer outras informações para os alunos, né, perspectivas diferentes além da minha, eu convidei algumas pessoas, alguns pesquisadores, para fazerem umas palestras, para apresentarem a aplicação da cartografia no trabalho deles, no dia a dia. E hoje a gente vai começar uma palestra muito interessante, que eu já passei, já dei uma olhada, com o professor Luiz Sadek, em que ele vai falar para a gente, né, dar os termos básicos ali de introdução à cartografia. E nas palestras seguintes, a gente vai construindo como se fosse uma escadinha, e cada degrau deve ser percorrido com bastante carinho, porque às vezes a gente olha um resultado final e a gente não identifica exatamente do que se trata. Né? Mas tem muita coisa ali por trás, e o professor Luiz hoje vai trazer isso aí para a gente. Beleza? Luiz, pode ficar à vontade. Eu vou parar de falar, vou colocar no mudo aqui, porque eu falo até amanhã, se deixar. E você pode ficar à vontade aí para fazer sua palestra, sua apresentação. Beleza. Eu gostaria, antes de tudo, Jackson, de te agradecer pelo convite. Né? O Jackson já participa lá com a gente no GeoCast, já participa aqui com a gente no GeoCast. E ele convidou, jogou lá no grupo, né? Olha, quem quiser e tal, a gente está tentando fazer uma dinâmica diferente, né? Nessa época que a gente está passando, que tá, a maioria dos professores está em casa dando aula, então seria interessante a gente conseguir agregar, juntar gente, trocar ideia, né? Então, acho que foi bem legal a iniciativa. A gente já tem aí uns outros pensamentos junto com o Jackson, e aí a gente vai depois expondo para vocês lá pelo nosso grupo do Telegram. Bem, como o Jackson já falou aqui para a gente, já deu essa introdução de nosso público, quem é o nosso público, como vai ser, né? E a gente já conversou também com os quatro, vamos dizer assim, né, os quatro palestrantes que o Jackson convidou,
ficou bem interessante a proposta, porque eu começo aqui com, com esse processo de introdução à cartografia, onde a gente vai passar por alguns temas da cartografia, aqueles mais básicos, para a gente entender alguma coisa, e aí eu espero que vocês façam bastante perguntas para a gente poder ter o que discutir, ter como discutir. Depois vai vir aí uma de como aplicar a cartografia no ensino, né, que vai ser bem interessante também, eu espero que todos vocês estejam aqui para ver. Depois vem o Maurício aí, né, falando sobre cartografia e ecologia, que é outro tema fantástico. E fecha, então, o professor Gustavo, falando sobre o Amazônia 1, que é aquela relação que a gente vai ter das questões cartográficas com esse outro universo que é o sensoriamento remoto e que se mistura uma vez ou outra. Né? Então, eu vou botar aqui minha apresentação para rodar. Deixa eu ver como é que vai ficar aqui a dinâmica. Eu acho que pode ficar só a apresentação, que fica melhor. Né? Qualquer coisa, eu volto na tela. Então, nós vamos falar sobre uma introdução à cartografia. O áudio está tranquilo, está todo mundo me ouvindo, todo mundo vendo. Vai ficar gravado, sim, no canal. Tá? Eu vou pedir para o Maurício ficar gerenciando ali o chat, para eu não perder muito foco. Tá? Então, olha só. Para a gente começar, né? Vou começar aqui, então, a gente vai falar sobre a definição de cartografia que a gente precisa organizar na nossa cabeça. E muitas vezes a gente já ouviu que cartografia é uma mistura de ciência e arte. Então, vamos ver a definição que foi estabelecida pela Associação Cartográfica Internacional. Né? Ele vai dizer o seguinte, olha, cartografia é um conjunto de estudos e operações científicas, técnicas e artísticas que, tendo por base o resultado de observações diretas ou da análise da documentação, se voltam para a elaboração de mapas, cartas e outras formas de expressão e representação de objetos, fenômenos e ambientes físicos e socioeconômicos. Nessa representação, né, nessa definição da Associação Cartográfica Internacional, a gente já percebe toda a abrangência que foi dada para a cartografia. Né? Então, desde do estilo que eu vou construir de mapa, né, até a densidade de informação que vai ter, sendo um mapa, uma carta, até a configuração do que eu vou estar estruturando, está tudo representado aqui nessa definição. Além disso, ele faz uma junção que abarca todo o sistema do espaço geográfico, que são os ambientes físicos e o socioeconômico, que depois a gente vai ver que também está relacionado com o processo cultural. Né? Para quem estuda geografia, sabe que a geografia cultural vai estar representando aí esses fenômenos socioeconômicos dentro da paisagem, no estudo do espaço geográfico. Muito bem. Então, lá em cima, na definição de cartografia, a gente viu que tem mapas, cartas e outras formas de representação, como as plantas, os croquis e assim por diante. E aí a gente precisa, então, entender o que são esses mapas. Né? Para o dicionário de cartografia brasileiro, mapa é uma representação gráfica, em geral, uma superfície plana e numa determinada escala. Então, olha só, ele já dá aqui dois elementos bem interessantes para a gente. Em geral, uma superfície plana, né? Então, ele já está botando numa projeção, e numa determinada escala, com a representação de acidentes físicos, culturais, da superfície da Terra. Então, ó, aqui já entrou o termo cultural, que é aquilo que a gente estava conversando antes no conceito de cartografia, na definição de cartografia. Essa determinada escala também ele vai nos dar aí uma, vamos dizer assim, um subsídio para que a gente possa pensar a cartografia, né, a densidade das informações dentro da cartografia. E é por isso que a escala é tão fundamental no estudo da representação do espaço. Né? Bom, as posições dos acidentes devem ser precisas, de acordo, geralmente, com o sistema de coordenadas. E aqui, quando ele coloca essa palavra precisas, o que ele está querendo nos chamar a atenção é justamente para um sisteminha, que a gente vai ver aqui mais na frente, chamado de PEC, né? Que é a qualidade da tua carta. Quanto que essa tua carta tem de precisão, de ajuste em relação à realidade. Serve igualmente também para denominar parte ou toda a superfície da esfera celeste. E aqui, quando ele coloca esfera celeste, ele abre de novo um grande leque para a gente, porque aí eu não estou falando só
vamos dizer, do planeta Terra. Eu posso estar falando de qualquer objeto celeste podendo ser mapeado, tá? Então, essas são as duas definições clássicas aqui, tanto de cartografia quanto de mapa. Muito bem. Essa apresentação eu vou tentar fazer um passeio também pelas questões mais, vamos dizer assim, do direito, né? Da questão legislativa da cartografia. Então, ó, no artigo 6º do Decreto-Lei 243 de 1967, ele vai definir como serviço cartográfico ou de natureza cartográfica toda operação de representação da superfície terrestre ou parte dela, como diria o dicionário de cartografia, através de imagens, e aqui as imagens não são só as imagens de satélite, mas são as cartas imagem, né? Quando a gente põe imagem sobre vetores, né, para poder fazer a representação do espaço, então, através de imagens, cartas, essas cartas estão referente à densidade informacional que elas contêm, as plantas, que no caso vão ser aquelas que a gente vai usar tanto para fazer o mapeamento das cidades, mas também para fazer uma representação da tua casa, né, da tua propriedade rural e assim por diante, e outras formas de expressões afins. Desenhos, né, que não vão ter tanta, vamos dizer assim, não tem tanta precisão, não tem tanta relação de conceituação, beleza? Então, aqui na tela, a gente tem duas cartas, uma carta de 1 para 250 mil do IBGE, essa que está aqui do lado, deixa eu ver se eu consigo botar o meu ponteiro vermelho. Mudou aqui a estrutura, né, do Google Docs, então... Mas aqui eu tenho, então, a carta do IBGE, 1 para 250 mil, e aí vocês percebem que ela tem toda uma estrutura, né? Ela tem ali em cima uma barra de título com as informações das organizações produtoras, ela tem, vamos dizer assim, a carta em si, uma carta plana e altimétrica, porque ela traz para mim a informação de vegetação, localidades, rios, mas ela também me dá a informação topográfica de altitude, né? E ali embaixo a gente vai ter, então, toda a configuração cartográfica de parâmetros, escala, norte, localização e assim por diante. E desse outro lado, a gente vai ter uma carta náutica, né? As cartas náuticas que vão ser representadas geralmente numa projeção azimutal, porque o que eu quero garantir é que a minha direção seja correta, né? Não estou muito preocupado com área nem com distância, mas eu estou preocupado com ângulo, porque as cartas náuticas, elas nascem, né, lá de um outro tipo de mapa, que a gente vai chamar de portulanos, né? Para quem já deu uma olhada na história da cartografia, sabe do que a gente está falando, que era quando a gente não tinha equipamentos, né, como o GNSS, que hoje a gente pode usar o GNSS para chegar em qualquer lugar. Naquela época eu tinha que usar bússolas e outros equipamentos, né, para poder visualizar um ângulo onde a minha embarcação sairia de um porto até chegar no outro porto. E aí, por isso, né, esse mapeamento dos portos, a angulação que eu tenho que andar pelos portos, a gente chamava de portulano. Então, vocês podem perceber aqui, já por essa primeira visualização, é que uma carta náutica e um mapa plano altimétrico, elas têm configurações diferentes. Então, por exemplo, na carta náutica, você geralmente vai ter aqui, ó, um transferidor, né, que são vários ângulos para você poder fazer o cálculo da angulação, do azimute que você vai, né? Além disso, você percebe que ela não contém assim, uma escala, uma legenda muito bem definida, né, até porque a gente está olhando mais para dentro d'água do que para o continente. Então, geralmente, os continentes eles ficam nessa tonalidade de bege, e o resto é batimetria, porque o que eu quero olhar é justamente onde estão os bancos de água, onde estão os canais, para eu poder fazer o meu translado de forma mais segura. E aí, nesse ponto aqui, é importante a gente, vamos dizer assim, equalizar o nosso discurso. Por quê? Porque cartografia, baseado naquelas definições que a gente já teve, é basicamente o bom senso, a estética e a métrica. Beleza? Então, eu peço que vocês olhem para esse mapa aqui, que está aparecendo em tela para vocês, e vocês analisem ele rapidamente. Eu vou fazer isso junto com vocês também. Então, olha só, esse aí
está dizendo ali que é um mapa de vulnerabilidade de incêndios na cidade de Belém, estado do Pará. Não sei quem produziu esse mapa, porque não tem o nome aqui. Eu entrei na internet e peguei ele, o primeiro que eu vi, tá? Então, vamos lá. Bom senso. Primeira coisa. Para um bom senso, se eu estou falando de um mapa de vulnerabilidade de incêndio, né, eu não posso ter a informação sendo quebrada, a informação sendo fracionada. O que é que eu quero dizer com isso? Vocês percebem que ali tem uma imagem de satélite, aparentemente de alta resolução, né, no fundo. Tem um dado ali de densidade de incêndios, que no caso seria um kernel, né, um dado de kernel ali, de densidade. E esse dado, ele está competindo com a imagem de satélite que está pelo fundo, né? Então, quem fez, deu ali uma transparência nesse dado, e aí a imagem fica vazando por cima da informação que realmente eu quero passar, que é o mapa de densidade de incêndios. Não satisfeito com isso, ele foi lá e colocou, ou ela foi lá e colocou esses buffers que estão em torno dos hidrantes. Muito bem. Então, esse buffer também está competindo com a informação do mapa, que é a vulnerabilidade. Além disso, né, além de toda essa confusão que ficou ali, eu tenho, né, na estética, um processo que me dá, vamos dizer assim, uma falsa interpretação do dado e uma difícil visualização dele, né? Então, esteticamente, o mapa, com essa legenda e com essa situação cartográfica aí dentro da área do mapa, ela mais atrapalha do que ela ajuda, tá? É óbvio que, como a gente está falando de bom senso, né, cada um vai ter o seu bom senso, cada um vai ter o seu senso de estética, tá? Então, é bom também que fique claro isso aqui. E aí, esse processo aqui tem que estar, pelo menos, metricamente correto. E aí, quando eu digo metricamente correto, eu estou querendo me ater às questões da ciência da cartografia. Então, olha, acompanha comigo. Vamos começar bem devagar nesse mapa aqui, ó. Se a gente olhar aqui nessa Rosa dos Ventos, a gente vai ver que ela é uma Rosa dos Ventos meramente ilustrativa aí nesse mapa, né? Por quê? Porque ela não está indicando para mim o norte, beleza? Não tem um Nzinho aqui que me diz onde é o norte, pelo menos o norte da quadrícula, então eu não sei onde está. Então ela aí está desprezível. Ela não serve para que eu faça algum tipo de medida, algum tipo de direcionamento, ou que eu me localize, beleza? Um segundo ponto é justamente esse mapa aqui, ó, de localização, né? Bem aqui dentro da figura, ele colocou mapa de situação. Porém, isso aqui nunca foi um mapa, né? Por que nunca foi um mapa? Porque a gente não tem, primeiramente, um sistema de coordenadas bem estabelecido. Segundo, a gente não tem um direcionamento com a escala ou com a Rosa dos Ventos, né? Terceiro, eu não sei aonde é essa localização. Então, se eu não sou de Belém, por exemplo, né, eu não sei o que é isso que ele está representando. Ali está escrito Belém, Pará. Mas será que Belém é essa parte toda branca? Será que é só a parte vermelha? Será que tem mais coisa, né? E aqui eu posso dizer para vocês, tem mais coisa, né? Tem mais, pelo menos, umas duas ou três ilhas acima e nas laterais, né, para formar o município de Belém. Então, percebe que ele também não é um dado, vamos dizer assim, metricamente correto. Para a gente finalizar e não se alongar muito, a gente tem muita coisa para ver, a gente tem ali a legenda, que tem uma mistura entre convenção cartográfica e legenda propriamente dita. Então, se vocês olharem, tem coisas nessa legenda, como essa área, né, de cobertura dos hidrantes, que ela é esse azul claro, que a gente não acha ela aqui dentro do mapa. Né? É óbvio que eu sei que ela é o buffer, beleza? Só que o buffer aqui está de branco e lá ele está de azul. Segundo, né? O rio aqui, ó, que ele está apresentando de azul, ele não consta na legenda, né? Então a gente não tem ele ali. E por fim, eu tenho aqui a minha legenda de densidade de incêndios, que está escrito de baixa densidade, média densidade e alta densidade. E o intervalo entre elas, eu não sei o que significa. Então, eu vou ter a legenda não me passando toda a informação que ela poderia, tá?
Não vou me alongar muito, existiriam aqui outros apontamentos para fazer sobre esse mapa, mas eu quero andar, porque a gente vai conversar sobre cada um desses pontos de forma mais precisa. Então, basicamente, para um mapa, né, vocês aí que vão estar construindo os mapas, né, vão estar desenvolvendo cartografia, vocês têm que ter essa, vamos dizer assim, essa acuidade de vocês, né, de fazer o dado melhor possível para o leitor de vocês. E, geralmente, a gente costuma dizer que a cartografia ela precisa ser autoexplicativa. Nesse ponto que a gente diz que a cartografia precisa ser autoexplicativa, eu preciso dar subsídios ao meu leitor para que, quando ele olhe o meu mapa, a minha carta, o meu croquis, seja lá qual o objeto cartográfico que eu esteja desenvolvendo, ele consiga entender o que eu quis passar para ele, de forma natural, de forma simples. Beleza? Então, geralmente, os mapas eles têm alguns atributos imprescindíveis, como, por exemplo, o título, né, que vai estar aqui em cima, o título, a carta em si, né, o sistema de coordenadas, que pode ser só lateral ou pode ser no entorno de todo o mapa, e eu geralmente aconselho que seja em torno de todo o mapa, porque imagina, para quem vai estar olhando o mapa, né, sendo ele digital ou de papel, se eu estiver olhando uma região aqui, eu tenho um sistema de coordenadas próximo, que eu consigo identificar. Se eu estiver olhando aqui, eu tenho um sistema de coordenadas próximo que eu consigo identificar. Beleza? Uma outra coisa vai ser o sistema de convenção cartográfica, que vai estar aqui. Legend, escala, né? A escala. As propriedades cartográficas, né? Os parâmetros cartográficos, que vão estar aqui. A rosa dos ventos, né? Aqui representada em três tipos de norte. Norte geográfico, norte da quadrícula e norte magnético, isso é fundamental. E, por fim, aqui, uma situação cartográfica, que a gente pode até dizer que é um mapa. Por quê? Porque ele tem todo o sistema de referência espacial aqui, beleza? Dá para ver aí. E aí vocês podem me dizer, ah, mas ele não tem escala e ele não tem direcionamento. Mas quando você olha aqui para o lado, você vai ver a definição de escala do sistema de referência e a definição de localização do sistema de referência, beleza? Então, essas são algumas configurações bastante fundamentais dentro de um mapa, dentro de uma cartografia. Aqui, só para ter um exemplo mais bonito, mais colorido, a gente também tem um mapa geológico. No mapa geológico, estabelecido pelo CPRM, o outro tinha sido feito pelo IBGE, né? A gente vai ter a mesma configuração, perceba, título, legenda, e aqui nós temos dois tipos de legenda, né? Essa legenda e essa legenda, que me dá a estrutura, né, geológica do fenômeno, e aqui a, vamos dizer, a explicação de cada unidade geológica. A gente vai ter a convenção cartográfica, vamos ter a situação cartográfica, de novo, as fontes, beleza? As fontes, e por fim, a escala e os parâmetros da projeção e de toda a cartografia. Muito bem? Então, pensando nisso aqui, a gente já percebe que existem aí pelo menos três atributos imprescindíveis para os nossos mapas, que são o que nós vamos ter que construir. Ah, Maurício, qualquer coisa, se quiser interromper, fica à vontade, tá? Muito bem, então. Ali, ó, eu coloquei para a gente ter uma, vamos dizer assim, um direcionamento, os três atributos imprescindíveis vão ser escala, projeção e simbolização, tá? Tem os derivados de tudo isso e a gente vai passar também pelos derivados de todas essas. Então, todas as vantagens e limitações dos mapas derivam do grau pelo qual os mapas, né, a escala, reduzem e generalizam a realidade. Dois, que é a projeção, comprimem ou expandem formas e distâncias por projeção. E o 3, que é a simbolização, representam fenômenos selecionados através de sinais que, sem necessariamente possuírem semelhanças com a realidade, comunicam as características visíveis ou invisíveis da paisagem. Certo? Então, por exemplo, quando você olha lá no mapa um quadradinho com uma cruz em cima, é quase impossível você não pensar que aquilo é uma igreja.
Quando você olha um quadrado vermelho com uma cruz branca no meio, é quase impossível que você não perceba que aquilo ali é um hospital. E assim sucessivamente, né? Existem N possibilidades de simbolização. E a gente vai falar delas mais na frente. Então vamos começar com a escala, né? A escala em que um mapa é desenhado é o fator mais importante de influência na quantidade e na precisão dos detalhes mostrados. Então, quanto mais próximo eu estou, né, quanto maior a minha escala, significa que eu tenho mais informação. Quanto menor a minha escala, menos informação eu vou ter. E aí aqui, sempre dá um bug na cabeça da galera, que é mais, né, mais informação, uma menor escala, né, uma maior escala. E essa maior escala está referente à divisão que a gente vai fazer. Né? Ali, por exemplo, aqui no nosso slide, a gente tem uma escala de 1 para 25 mil. Então, se eu pegar 1 e dividir por 25 mil, eu vou ter um valor. Esse valor, eu vou verificar se ele é maior ou menor, por exemplo, se eu botasse uma escala de 1 para 50 mil. Né? Então, 1 para 50 mil é uma escala menor do que uma escala de 1 para 25 mil. Esse processo, apesar do número crescer, significa que no resultado do cálculo, entre numerador e denominador, a gente vai ter um número maior, né, para a escala de 1 para 25 mil e um número menor para uma escala de 1 para 50 mil. E é isso que a gente referencia como escala maior e menor, e aí a gente pode tentar fugir desse parâmetro matemático, colocando quanto maior a escala, mais detalhe, quanto menor a escala, menor detalhe. Beleza? De maneira sucinta, define-se escala como sendo a proporção entre uma medição feita no mapa, que é o desenho, e a sua dimensão real correspondente no terreno, que é o desão. Né? Geralmente a gente faz essa brincadeira, desenho e desão. Então a escala é igual ao desão sobre o desenho, ou seja, dimensão real correspondente no terreno dividido pela dimensão feita no mapa. Tá? E aí aqui a gente vai ter também alguns processos da escala. Aí eu estou representando para vocês dois tipos de escala. A escala numérica, que me traz a referência do numerador e do denominador. E a escala gráfica, né? Aqui é uma escala gráfica bem, vamos dizer assim, bem ilustrativa mesmo. A gente vai ver por quê mais na frente um pouco. E ali a equivalência disso, então, no terreno, né? 250 metros no terreno, cada talhão desse aí. Muito bem? Então, a escala ela pode ser expressa ou explícita, que é indicada verbalmente. Ela pode ser numérica, fornece a relação entre o comprimento de uma linha no mapa e o seu correspondente no terreno, em forma de fração. Né? Aí, depende do local onde você está recebendo essa cartografia, você vai ter essa representação de forma diferente. Então, aqui no Brasil, geralmente, a gente escreve a escala do jeito que está aí. 1, 2 pontos, 25 mil. Se a gente tiver, por exemplo, na França, a gente vai achar em 1/25 mil. E assim sucessivamente. Né? Eu acho que na França, eles fazem até 1/25 mil. Não tenho certeza. E também podemos ter a escala gráfica, que é construída por um segmento de reta graduado, a partir de uma marca zero, que indica o valor das distâncias terrestres correspondente às medidas no mapa. Esse zero que aparece ali na escala, ele não está ali de enfeite, tá? Ele serve ali para marcar o início da escala e o fim do talão. O talão é essa parte aqui, ó. Beleza? Essa parte aqui. E a escala, propriamente dita, é do zero para frente até o 750. Essa primeira parte aqui, ó, ela precisa ser dividida em unidades, em 10 unidades. Ou seja, 250 dividido por 10, eu teria diversos segmentos ali sendo divididos em 25, né? Para a gente poder chegar, então, em 250 lá no fim. Para que serve isso? Serve para eu poder trazer, para quem estiver medindo isso com escalímetro, para quem estiver usando outro tipo de equipamento, a gente consiga ter uma medida mais fina dentro da escala, né? Então, imagina que eu vou pegar ali uma unidade, se eu estou no mato, por exemplo, me perdi no mato, mas eu tenho um mapa comigo. E o meu mapa não tem o talão, eu só tenho a referência da escala,
Se eu pegar uma folha no mato, e eu fizer ela como se fosse de medidor, né? Corto ela ali, boto ela no mapa, e aí eu vejo quanto eu tenho que andar para chegar na próxima fazenda, por exemplo, né? E às vezes isso vai passar, então eu não tenho mais ou menos uma medida mais precisa. Se eu tenho um corte unitário, eu consigo fazer essa medida um pouco mais fina e poder chegar nos lugares. Percebe que aqui eu estou dando um exemplo de alguém que se perdeu no mato, né? Vocês podem dizer aí, ah, beleza, o cara perdido no mato, ele vai querer ter uma precisão cartográfica. Não, ele quer chegar o mais perto possível. Mas a cartografia, ela não é só usada porque se perdeu no mato, né? Ela é usada por militares, ela é usada por engenheiros, cartógrafos, geógrafos, ecólogos, né? Todo tipo de profissão, hoje, principalmente, vai usar a cartografia. E muitas vezes vocês podem também dizer, ah, mas o cara não vai para o mato e não vai levar um GPS, né? A gente tem que lembrar que o GPS, ele funciona a pilha. Né? Alguns têm bateria, mas a bateria pode acabar, né? Então, saber essas configurações, entender esse processo, para que a gente possa, de repente, né, num momento de catástrofe geral, a gente conseguir usar esses parâmetros, é de fundamental importância para a gente. Muito bem, lá no artigo 14 do Decreto-Lei 89817, também, né, mais um decreto aí para vocês, a escala numérica, bem como a escala gráfica da carta, devem ser apresentadas. Olha, percebe, é devem, beleza? É um dever, a gente precisa colocar. Eu costumo ver muitos mapas por aí que as pessoas botam só a escala gráfica. Ah, porque eu fiz o mapa numa folha de papel A4, mas o cara vai imprimir ele no A0, então se eu botar a escala numérica, né, não vai estar representada a escala numérica, mas a gráfica vai esticar conforme eu faço o meu mapa para esticar. Esse é um outro ponto. Quando a gente vai criar a cartografia, a gente já tem que saber, mais ou menos, se ela vai ser impressa ou se ela vai ser printada num PDF, se ela vai ficar como uma figura, né? Tudo isso eu já preciso ter definido para que na hora que eu crie ela, eu possa colocar a escala gráfica e a numérica juntas para dar um respaldo na minha cartografia e aí eu ficar de acordo com a lei, tá? Além disso, a indicação da equidistância entre as curvas de nível, se for um mapa plano e altimétrico, também vão precisar estar ali de acordo com a norma respectiva do decreto-lei, tá bom? Aqui embaixo, eu estou mostrando aqui para vocês, né, a escala de 1 para 50 mil, percebe aqui que eu tenho do 0 até 3 mil aqui a escala, e aqui eu tenho uma divisão do primeiro talão, né, que vai ser para esse lado, em unidades. Então, aqui, se eu contar, eu tenho 10 quadradinhos. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, eu dividi aqui 1.000 em unidades de 100 e agora eu consigo fazer uma medida mais precisa. Tá? Isso aqui é regra. Toda regra pode ter sua exceção. Ah, será que mas eu estou fazendo um mapa para o meu TCC? Será que eu posso tirar essa regra e botar só ali 1.000 para trás? Pode, mas ali a tua escala, ela perde, né? Aquela unidade de 1.000 que tem para trás, perde a função dela. Se tu já tem 1.000 para frente, por que ter 1.000 para trás? Né? Então, ela não tem função. Se você dividir em 2, beleza, dividiu em 2, pelo menos já tem ali uma metade da primeira unidade. Já é interessante, né? Mas o ideal é que a gente sempre leve para a unidade, tá? E ali embaixo tem a equidistância das curvas de nível em 20 metros. Origem da quilometragem, e aí ele vai dar o mediano central, e assim sucessivamente com todos os parâmetros do sistema de projeção que foi usado. Muito bem, e aí vocês podem perguntar, né? Beleza, Sadek, eu geralmente trabalho com sensoriamento remoto agora, e eu pego algumas imagens de satélite, tipo Landsat, tipo Ciber, tipo, sei lá, Sentinel, né? E eu tenho lá uma determinada resolução. Como é que eu faço para saber, mais ou menos, como é que eu chego na melhor escala para a minha imagem, né? Da minha imagem de satélite? Ou o inverso, como é que eu, sabendo em que escala eu quero fazer o meu mapeamento, qual a imagem que eu tenho que ter? Né? Essas duas perguntas, elas podem surgir aí para vocês. E aí, aqui eu tenho dois caminhos para dar para vocês. O primeiro caminho
é pelo graficismo, apresentado na NBR 13133, tá? Esses documentos, tanto os decretos quanto as NBRs que eu vou citar aqui, depois eu posso deixar em algum repositório para que vocês possam entrar e baixar, mas isso aí, procurando na internet, fica bem, bem tranquilo para vocês acharem. Então, pelo graficismo, a gente vai ter essas duas fotos, essa fórmula, né, que está aí, basicamente, que vai dizer assim, ó, a escala, ela tem que ser igual à resolução vezes 1000 dividido pela acuidade visual. O que é a acuidade visual? É a menor, vamos dizer assim, a menor precisão que vocês vão ter com o olho humano. E aí, aqui, quando eu coloco o olho humano, eu estou colocando um olho humano saudável e no geral, né? Existem pessoas que têm uma acuidade visual muito maior, existem pessoas que têm uma acuidade visual muito menor, né? Quem usa óculos, esquece que a tua acuidade visual nunca vai ser de 0,002, tá? E aí, então, basta que eu pegue a resolução espacial e divida por essa acuidade, que é de 0,0002. Tá? Quando eu faço isso, eu chego no valor de escala. Então, façam um teste aí. Abram a calculadora de vocês aí no Windows de vocês, ou no celular, quem estiver assistindo pelo celular, e façam esse teste aí, né? 30 dividido por 0,0002. Eu acredito que vai dar aí mais ou menos 150 mil, né? Uma escala para trabalhar com Landsat em 1 para 150 mil, tá? Esse é o processo pelo graficismo, que vem lá do pessoal que vai para campo fazer as medidas em campo. Então, é o pessoal da geodésia, é o pessoal da agrimensura, né? Esse pessoal que vai com estação total, com teodolito, né? Com bússola, e faz o mapeamento, eles conseguem extrair por aí. Por esse mesmo princípio do graficismo, eu posso chegar também na resolução, né? Então, por exemplo, se eu quero fazer eu estou com uma área que eu tenho que fazer um mapeamento e o cara encomendou a cartografia em 1 para 2000. 1 para 2000. É o que ele quer. Ele vai fazer um cadastro técnico multifinalitário em 1 para 2000. Em 1 para 2000, qual a resolução que eu tenho que ter da imagem para eu poder fazer esse mapeamento justamente nessa escala? Então, basta eu pegar 2000, né? E multiplicar agora pela minha acuidade visual, 0,0002. E assim eu vou ter a representação da resolução. Geralmente, né, a gente não vai ter ali uma resolução que casa bonitinho com a escala que eu quero mapear. Então, eu procuro aquela que tá, aquele sensor que está próximo daquela resolução ali que ele me deu, né? Se eu quiser ser um pouco mais conservador, vamos dizer assim, eu procuro um sensor que tem uma resolução maior do que aquele me deu. Se eu não tiver tanto problema, né, eu posso variar de 2000 a 5000. Então, eu vou pegar uma que esteja variando nesse intervalo. Beleza? Um outro ponto que vocês podem querer também fazer é pelo EIFOV. Percebe aqui que é o EIFOV. É o Effective Instantaneous View of, Field of View. Né? Que é diferente do EIFOV. Então, ali do lado, eu botei uma figurinha para vocês aqui, ó, para definir para vocês o que é o EIFOV, que é essa linha bem aqui, e o EIFOV, né? EIFOV. Então, geralmente, essa abertura mais efetiva, né, do sensor, ela é um pouco maior do que a resolução que eles te dizem, né? Que a gente vai chamar de resolução nominal. Então, lá dentro do satélite, do Landsat, vamos sempre dar o exemplo de Landsat, que eu acho que fica mais acessível para todo mundo. Então, o Landsat, ele diz que a resolução nominal é de 30 metros. Só que a gente sabe que pelo EIFOV, o Landsat, ele tem uma variação, né? Ele pega uma área um pouco maior do que esses 30 metros de pixel. Além disso, cada banda do sensor tem um EIFOV diferente. Então, é preciso fazer o cálculo de todas as bandas, achar uma média, né, de todos os EIFOVs, e aí aquele vai ser o cálculo, vai ser o número que eu vou usar para fazer o cálculo da escala. Para o Landsat, né, sendo ele o 5, o 7 ou o 8, que estão geralmente na mesma resolução nominal de 30 metros, a gente vai ter aí uma aproximação entre 35 e 45 metros. Então, a gente pode jogar ali que o Landsat ele tem um EIFOV de 40 metros,
40, 45 metros. E aí, a partir disso, a gente adiciona isso no cálculo da escala para poder chegar, então, na melhor definição de escala para o Landsat. Então, vocês vão colocar ali 1 sobre, 2 vezes o EIFOV. Então, o EIFOV ali vai, vamos dizer, 45. 2 vezes 45, 90. 90 vezes 1.000, 90 mil. Então, a escala para trabalhar com o Landsat, 1 para 90 mil. Né? Percebe que entre esses dois métodos, do graficismo e do efetivo do EIFOV, a gente vai ter ali uma diferença. Um é bem conservador, colocando o Landsat para se trabalhar em 1 para 150 mil, e o outro é um pouco mais, vamos dizer assim, como é que se diz? É mais dinâmico, né? Mais empreendedor, não gosto muito dessas palavras, mas tudo bem. Né? Ele é mais, ele pressiona mais a imagem, colocando ali uma escala de 1 para 90 mil. Tá? Existem diversos artigos aí comprovando esse processo. Eu posso deixar também, pelo menos, uma tese e um artigo aí para vocês darem uma conferida em como é que faz esse método, como é que representa isso, como é que a gente chega nesses valores, tá? Para Landsat 5, 7, 8, Sibers, HRC, tudo isso. Muito bem, e para que a gente faz isso, né? Por que a gente tenta definir essa melhor escala, essa melhor resolução para uma determinada escala? É justamente por causa da PEC, beleza? A PEC, que vai ser a qualidade, né, da minha cartografia, né, o padrão de exatidão cartográfica, ele vai dizer que é um dos requisitos de qualidade imposto pela legislação brasileira, está lá também no decreto 89.817, no artigo 8. E ele estabelece, nas instruções reguladoras das normas técnicas da cartografia nacional, que 90% dos pontos têm que ser bem definidos na carta, quando testados no terreno. E não deverão apresentar erro no interior do terreno superior ao padrão de exatidão cartográfica da PEC estabelecido. Então, as cartas, elas são classificadas como classes A, né, que apresenta uma PEC igual a 0,5 milímetros na escala da carta. A outra, 0,8, que é a B, e a C, 1 milímetro na escala da carta. Beleza? O padrão de exatidão cartográfica é um indicador estatístico de dispersão. Então, você vai chegar lá no campo, você vai coletar diversas amostras, né? Então, você vai ter lá uma distribuição de pontos, cada uma dessas com um erro. Esse erro, depois, você vai fazer o processo de mínimos quadrados, né, se for o caso, para poder chegar no erro aceitável, né, no erro padrão, a partir do desvio padrão da tua amostra, para poder identificar, então, se o teu erro está dentro daqueles 90% que é aceitável para uma classe A. Caso não esteja, aí você tem que ver quanto é a porcentagem para a classe B, quanto é a porcentagem para a classe C, né? E aí, feito isso, você consegue encaixar o seu mapa, né, num processo mais acurado, de maior exatidão. O cálculo da PEC vai ser basicamente esse aqui, né? A PEC vai ser 1,6449 vezes o erro padrão. Tá? Isso aqui, para quem estuda cartografia, né, para quem é da área das ciências da cartografia, vai ter uma disciplina chamada... Como é, meu Deus, agora esqueci o nome da disciplina. Ajustamento de observações, né? Lá dentro de ajustamento de observações, vocês vão conseguir, né, lembrar disso aqui e fazer muito bem todos os cálculos para chegar, então, nas melhores cartas possível a partir de inúmeras amostras. Muito bem, olha, aí está a PEC, né, que foi aquilo que eu falei para vocês, o padrão de exatidão cartográfico planimétrico é de 5 milímetros na escala da carta, isso para planimétrico, para altimétrico tem que ser metade da equidistância entre as curvas de nível, então se a tua curva de nível ali tem 100 metros de distância uma da outra, ela tem que estar ali no meio dos 50, né. Na classe B é de 0,8 milímetros planimétrico, e tem que ter ali o altimétrico a 3 quintos da distância, das curvas de nível, e na C eu vou ter ali um planimétrico em 1 milímetro, escala, né, planimétrica, e altimétrico 3 quartos da distância entre as curvas de nível, tá? Como é que isso aí se dá na internet, Sadek? Porque eu uso muito o Google, né, e aí eu tenho lá o Zoom e tal, como é que isso aí funciona? Bebeu uma água. Então, como é que isso aí funciona?
Geralmente, a gente vai ter que pensar que a gente está trabalhando com um globo digital, né? Se eu estou trabalhando com um globo digital, uma das unidades que é fundamentais para mim é basicamente o extrato, né? O limite da Terra, né? O raio da Terra, ou o diâmetro da Terra. Então, ele está ali, o comprimento, né, exato do Equador em WGS 84, beleza? E aí, eu preciso também saber quanto equivale o meu pixel para cada zoom que eu dou, beleza? Cada zoom que eu tenho um pixel. Então, no pixel zero, né, no zoom zero, vamos dizer assim, eu tenho um pixel igual a esse valor aqui em metros, tá? Esse valor. Por quê? Porque quando eu tenho o globo, ele faz a dissociação da minha imagem, causando, então, a pirâmide, para que eu tenha uma melhor aproximação e afastamento da imagem, e eu não perca a velocidade. Então, nesse processo, ele gera essa degradação do pixel, e aí um pixel, por exemplo, de 30 metros, passa a ter ali seus 156.543 metros, né? Que é uma dimensão que, na escala desse zoom, em zoom zero, eu não vou ter a perda de informação, tá? E aí, eu pego esse valor do zoom zero, e aplico na fórmula da resolução. Então, eu tenho aqui a fórmula da resolução, tá? Que é esse valor em metros, dividido pelo pixel, vezes o cosseno da latitude, dividido por 2 elevado ao nível de zoom, né? Então, 2 elevado a 0, 2 elevado a 1, 2 elevado a 2, 2 elevado a 3, e assim por diante. Tendo, então, a resposta da resolução, aí eu parto para a minha escala. Na escala, eu vou ter que é 1 dividido pelo screen, e aí isso aqui eu estou falando do teu computador, tá? O PDI do teu screen, o DPI do teu screen, tá? Pode ser 96 DPI, 120 DPI, 72 DPI, 300 DPI, aí vai depender do teu monitor, né? Vezes, isso aqui é uma constante, 39,37 polegadas, dividido por metros, vezes a resolução, tá? Vezes a resolução. E aí eu vou ter, então, a escala em cada zoom que eu der, tá? Aqui, né, a gente já facilitou a vida de vocês, aqui já tem a maioria dos zooms que o Google deixa dar, né? Não fiz isso para o Bing Maps, nem para nenhum outro, só para o Google mesmo. E aí aqui a gente tem nas resoluções de 96 dpi, a escala, e de 120 dpi, tá bom? E isso tudo vai estar relacionado ali com esse tile também de 256 pixels por tile. Tile é como ele quebra essas imagens para poder armazenar, né? Conforme você vai dando, esse tile vai reduzindo para a gente poder ter uma melhor visualização. Quem trabalha com banco de dados entende bem o conceito de tile. Banco de dados e imagem, né? Muito bem. Aí a gente chega no segundo atributo imprescindível da cartografia, que é projeções. Então, uma projeção cartográfica é a transformação de uma esfera celeste, no caso, a Terra, para a gente agora, em um desenho plano, normalmente numa escala menor. Muito bem. Então, o que é projetar? O que é projeção? Basicamente, essas figuras aí, elas estão bem legais, porque ele mostra o que é essa projeção. Então, é como se eu pegasse um globo terrestre, beleza? Transparente. Dentro dele eu colocasse uma lâmpada, e dentro de tudo isso eu encaixasse o meu sólido, né? Que no caso ali é um cilindro, um cone ou uma superfície. Quando eu coloco o cilindro ali dentro, a luz que está saindo de dentro, né, do meu globo terrestre ali, ela está saindo, ela está passando pelo meu globo e está atingindo a parede do meu cilindro, ou do meu cone, ou da superfície. Quando ela atinge, né, ela projeta, beleza? Ela projeta a sombra do globo no cilindro, no cone ou na superfície. Beleza, ela fez esse processo, ela projetou. Se ele for fotossintético, se ele for fotoativo, ele vai gravar isso. Depois eu posso cortar, né, a ponta dele e abrir. E eu vou ter, então, meu mapa projetado. Basicamente, projeção é isso, tá? E aí a gente tem uma grande quantidade aqui de variáveis. Então, as duas primeiras variáveis que são muito importantes a gente entender
é que quando eu coloco esse sólido em cima, né, dentro, quando eu boto a minha esfera dentro desse sólido desenvolvível, o que é que acontece? Eu posso ter ele tangencial, e quando eu digo tangencial, significa que ele está tocando no globo em uma única parte, ou eu posso ter ele secante. Secante significa que ele vai estar tocando em duas partes. Então, tangente, ele está tocando só nesse círculo, né? Secante, ele está tocando nesse círculo e também nesse círculo, tá? Cada uma dessas propriedades, tangente ou secante, ela vai me dar uma maior ou menor precisão, dependendo do que eu quero, né? Se a minha região é uma região muito grande, talvez seja melhor, e aí aqui percebe o termo, ó, talvez seja melhor eu usar uma projeção secante. Por quê? Porque aí eu vou ter dois toques, esses dois toques vão fazer com que eu tenha uma média do erro, então eu reduzo a quantidade de erro dentro da minha área. Se for tangente, eu só tenho a redução de erro onde ela toca. O restante, o erro vai sendo gradualmente aumentado, beleza? Além dessas duas propriedades, tangente e secante, eu vou ter ainda uma segunda propriedade, que é a propriedade de posição do sólido desenvolvível, né? E essas posições são geralmente três, que são padrão, né? Padrão mercado, padrão polar, beleza? Polar, ela entra pelo topo da Terra ou por baixo da Terra, né? Vou ter ali a oblíqua, que vai ser ela inclinada em um determinado ângulo, beleza? E aí ela pode girar o globo inteiro, tá? Em qualquer ângulo eu posso botar isso. E vou ter a transversa, que vai ser ela na direção da linha do Equador, né? Então eu tenho transversa na direção da linha do Equador, eu tenho polar, que entra pelos polos, e eu tenho a oblíqua, que ela pode fazer todo o restante do globo em qualquer direção. Nesse processo, então, nas projeções, eu vou ter as projeções que vão, vamos dizer assim, preservar algum tipo de atributo que eu queira. E os atributos, geralmente, são área, distância, ângulo e forma. Beleza? Basicamente, são essas. E aí, a gente vai ter aqui, ó, quatro representações de projeção que vão nos dar algumas propriedades. Então, olha lá. Eu vou ter ali uma equirretangular, que foi desenvolvida de um cilindro, e ela tem propriedade equidistante. O que significa ela ser equidistante? Significa que ela vai preservar as distâncias em detrimento de outras unidades, como área, ângulo, forma, beleza? Essas outras ela não está preocupada, ela está preocupada com distância. Se eu usar Mercator, Mercator também foi desenvolvida de um cilindro e ela é conformal. O que significa ela ser conformal? Significa que as áreas vão inflar, né, com a latitude. Então, quanto mais alto, né, quanto mais altas latitudes, ela vai estar mais distorcida. E quanto mais próxima do Equador, né, menos distorção ela vai ter de latitude. Se eu tiver, então, uma Lambert conformal cônica, e aqui ele já me deu o sólido desenvolvível que ela está, né? É um cone. E ela também é conformal. Então, a gente está usando do mesmo princípio. Ela vai ter uma área, se ela for secante, ela tem duas áreas de redução de erro. Se ela for tangente, ela tem uma área de redução de erro, né, das latitudes, das formas. Beleza? Se eu usar um Albert cônico, então também está me dando aqui o tipo de sólido desenvolvível, que foi um cone. Eu tenho aqui as propriedades de áreas iguais, tá? E ela preserva esse processo das áreas, tendo uma menor distorção de áreas. Porém, distância, forma e outras coisas podem estar distorcidos dentro desse tipo de projeção. Para vocês terem uma ideia, essa aqui é só, vamos dizer assim, um décimo da quantidade de projeções que existem hoje. Então, tem catálogos e mais catálogos de projeção que vocês podem consultar aí pela internet, tá? O que é importante a gente lembrar que lá no Decreto-Lei 89.817, no artigo 15, ele vai dizer o seguinte, ó: os referenciais planimétricos e altimétricos do sistema de projeção utilizado
devem ser citados, bem como as suas constantes e convergência meridiana e declinação magnética para o ano de edição de sua variação anual, de acordo com a norma respectiva. Então, percebe que o decreto, ele te amarra, né? Ele vai te amarrando. Então, aqui, olha, ele está dizendo para a gente que eu vou ter que ter não só toda a configuração da projeção, mas eu tenho que entregar para ele, eu tenho que entregar para o meu leitor, né? Também um cálculo de declinação magnética e um cálculo de convergência meridiana. Esse cálculo, por exemplo, de convergência meridiana, ele vai me dar a possibilidade de calcular, por exemplo, o erro dos pixels baseado na projeção. Então, conforme eu vou me afastando do Equador em uma determinada projeção, se eu sei o meridiano, a convergência meridiana, eu sei quanto essa projeção vai aumentando a sua distorção. E com isso eu consigo, então, fazer o cálculo para saber quanto que o pixel tem de distorção, né? Lembrei disso agora porque foi uma dúvida do Felipe, que tinha colocado lá, a gente passou um tempo discutindo isso e eu lembrei disso agora. E aí, a projeção, né, tem que vir ali escrita, como está aqui embaixo, né, projeção universo transverso de mercado, origem da quilometragem, todo o processo aqui, a declinação magnética no centro da folha, tá, e a convergência meridiana anual. Beleza? Esse aqui é só, eu só coloquei mesmo aqui só para a gente ter uma perspectiva geral de como é que essas projeções elas vão se subdividindo, né? Então, eu vou ter ali, quanto ao método, que pode ser geométrica, analítica ou convencionais, tá? Cada uma dessas aqui tem suas propriedades, tem suas configurações, tem suas estruturas. A gente não vai entrar aqui, porque senão a gente é uma aula de projeção, tá? Quanto à situação do ponto de vista, gnomônica, estereográfica, ortográfica, isso é da onde eu estou olhando, né, a projeção do meu dado. Então, se eu estou olhando ela de dentro do globo, né, ortográfica, se eu estou olhando ela de fora do globo, mas com uma angulação, eu tenho ali gnomônica. E se eu tenho ela sendo vista de forma linear, eu tenho ali a estereográfica. Quanto à superfície de projeção, que pode ser plana ou azimutal, que pode ser desenvolvimento, ou que pode ser azimutal polar, azimutal equatorial, né? E assim por diante. Quanto à situação da superfície de projeção, pode ser cônicas ou policônicas e também cilíndricas, já que a superfície de projeção, que era plana, ficou aqui no nível 3, tá? E por fim, eu tenho quanto à propriedade do dado, né? Que vai ser equidistante, equivalente, conforme ou afilática, beleza? Isso a gente parou aqui, ó, no nível 2, mas ainda tem mais uma divisão aqui no nível 3, que a gente não vai se ater muito aqui agora, nesse momento. Para calcular essa quantidade de distorção que a gente tem, um processo bastante interessante chama-se indicatriz de Tissot, que é um dispositivo matemático para caracterizar as distorções locais devidas. É a geometria que resulta da projeção de um círculo de raio infinitesimal a partir de um modelo geométrico curvo, como o globo em um mapa. Então, aqui eu tenho uma projeção que ela está com baixa quantidade de erro no centro aqui, ó, na linha do Equador, beleza? E ela começa a aumentar a distorção aqui, ó, né? Conforme eu vou subindo nas latitudes ou conforme eu vou descendo aqui nas latitudes, beleza? Ela vai aumentando a quantidade do erro. Então, aqui, baseado nesse erro aí, eu sei que ela é uma projeção cilíndrica, né, transversa, e eu até achutaria aqui que é uma UTM, beleza? Baseado nessa indicatriz de Tissot, a gente consegue saber quanto é o erro conforme vai se afastando da área de toque do objeto desenvolvível. E aqui é só para vocês verem o quanto esse processo da projeção, ele é importante, né? Por quê? Porque aqui eu tenho um vetor, né, da América do Sul, essa figura é extremamente conhecida, um vetor da América do Sul em diferentes projeções. Então, se vocês olharem aqui, ó, em preto, né, nessa linha em preto, eu tenho Albert equals area, ok?
Em vermelho, eu vou ter azimutal equidistante. Em azul mais claro aqui, olha, eu vou ter Mercator, e assim sucessivamente. Então, vocês percebem que o limite, né, ele vai sendo distorcido, ele vai sendo alongado, ele vai sendo esticado, dependendo da projeção que eu uso. E isso pode ocasionar alguns problemas, né? Problemas territoriais, problemas espaciais, problemas de diversas naturezas, tá? Então, projeção é um dos temas, é um dos princípios fundamentais dentro da cartografia que a gente precisa sempre tomar muito cuidado na hora de fazer a cartografia, de produzir os vetores, de indexar as imagens e assim sucessivamente. Na computação, hoje em dia a gente tem aí, né, o catálogo EPSG, desenvolvido pelo IOGP, beleza? Que é de gás e petróleo, que já estruturou ali um código, que a gente vai chamar de código EPSG, várias projeções já para a gente. Né? Então, dentro lá do Google, dentro do QGIS, dentro do ArcGIS, dentro de qualquer software que você vá, ele vai ter lá o CRS, né, que é o de referência espacial, e vai ter o EPSG para a gente saber toda a configuração da projeção que está sendo usada. Então, aqui, ó, SAD69, policônica para o Brasil, estruturado sobre um elipsoide WGS-84, geóide, né, WGS-84, a limite da borda da projeção, né? Ela já não está mais em uso, ela já foi descontinuada, porque ela sofreu uma atualização, tá? A última revisão dela aqui foi em 22 de abril de 99, beleza? E da onde ela foi atualizada, qual o número que ela tem agora no código EPSG, tá? E assim sucessivamente. Então, isso aqui é bem conhecido para quem usa já o QGIS, sabe que quando você puxa um dado aqui para dentro do QGIS, você já vai, se ele não tiver projeção, ele deixa até entrar, se eu não estou enganado, e aí depois ele fica lá com o íconezinho do lado do layer, pedindo para que você ajuste a projeção. E aí você precisa ir lá e ajustar. Esse é um processo tão interessante que, por exemplo, quando você pega um dado vetorial de uma cidade, o cara fez o cadastro técnico multifinalitário, deixou lá e disponibilizou. Mas ele não disse quais os parâmetros da projeção que ele usou. E, geralmente, cadastro técnico multifinalitário é feito em uma projeção chamada de LTM, ou seja, local transversa de mercado, beleza? Isso os mais antigos. Os mais novos, eu nem sei como é que eles estão sendo produzidos. E aí, a partir desse processo, a gente tem que ir estruturando todo o dado. Então, a gente vai ter que construir essa projeção lá dentro do QGIS, porque ela não existe, né? É uma projeção feita específica para aquele local, né? E se eu não souber esses parâmetros, eu não souber toda essa configuração de projeção, eu não vou usar o dado, ou eu vou usar o dado de forma deslocada, o que vai ocasionar depois porque todo o resto dos processos que eu fizer sobre aquele dado vão estar completamente fora de lugar, né? Fora da casinha. Tá bom? Então, projeção, segunda informação válida para a cartografia, uma das mais imprescindíveis. E aí, junto com a projeção, eu vou ter ali, então, os elipsoides e os geoides. Elipsoide, que é uma superfície matematicamente definida, né? Isso aí surgiu por conta de que o geoide, que é, vamos dizer assim, a forma da Terra, ou a forma mais próxima do que a gente tem de real na Terra, né? Ela era muito difícil de fazer os cálculos matemáticos. Então, os geógrafos, os matemáticos daquela época, resolveram desenvolver uma superfície que fosse mais fácil de fazer os cálculos, onde a gente não tivesse que ficar, por exemplo, calculando a altitude de uma montanha, né, uma depressão de um vale, e assim sucessivamente. Então, criou-se matematicamente uma superfície onde eu pudesse fazer os cálculos. Devido à sua relativa simplicidade, os elipsoides de referência são usados como uma superfície preferencial na qual os cálculos da rede geodésica são executados e as coordenadas de pontos, como latitude e longitude, também e elevação, são definidas. Beleza? Aqui do lado tem uma figurinha que mostra para a gente o geoide em marrom. Acho que dá para vocês verem aí, né? Quem estiver vendo pelo computador. O elipsoide é esse elipsoide em azul, tá? Que, conforme os eixos, a gente vai ter um nome diferente para cada um deles. Então,
Se eu tenho dois eixos, e aqui eu tenho o A e o A, né? Dois eixos, e um terceiro eixo, né? Dois eixos iguais e um eixo diferente, eu vou poder chamar para esse elipsoide, né? Elipsoide de revolução, e também chamar ele de elipsoide oblato. Né? Conforme eu tenho essas angulações mudando, de semi-eixo maior, semi-eixo menor, né? Tudo isso eu vou dar nomes diferentes para ele. Esse estudo dos elipsoides dentro da matemática, ele é um campo bastante amplo, né? Que a gente pode se enveredar por aí, né? Dentro da cartografia, elaborando diversos elipsoides que vão melhor se ajustar às nossas regiões. Tá? Então, olha aí, ó, o semi-eixo maior da elipse, no caso aqui, dessa aqui, ó, que é o A, né? Maior A, é identificado como raio equatorial do elipsoide. E o semi-eixo maior de elipse B é identificado como as distâncias polares, né, do centro. Em geodésia, classificam os elipsoides de referência, dando o eixo principal e o achatamento inverso, no caso F, que é a medida de quanto o eixo de simetria é comprimido em relação ao raio equatorial. E aí aqui está o cálculo, né? Esse aqui vai ser o cálculo, essas aqui vão ser as duas medidas que eu vou ter para o raio desse elipsoide que foi construído por mim. Então, eu posso construir elipsoides aqui do jeito que eu quiser, né? E é isso que quem define as projeções vai fazer também. Vai definir raios, vai definir processos que vão se ajustar melhor a determinadas porções do globo ou tentar chegar numa média, vamos dizer assim, né, de distribuição do erro, que eu consiga ter em todos os pontos o menor erro possível baseado naquele meu elipsoide. E isso aqui nos leva para os, né, os processos geocêntricos e topocêntricos também. Né? Então, geocêntricos vai ser aqueles que eu vou ter o elipsoide centrado no centro de massa da Terra, e ele tenta ajustar tudo isso para ter o menor erro possível em toda a superfície, com um único elipsoide, ou eu vou ter os topocêntricos, que são aqueles que eu aproximo, né, de uma determinada região, que é onde eu quero que os cálculos sejam perfeitos, e não me interessa o resto do globo. Então, geocêntrico, topocêntrico. Um outro padrão que é interessante aqui que a gente lembre são os dátums. Né? Por que, que os dados são importantes? Porque lá no decreto-lei, ele vai pedir para que eu indique os dois dátums, né? Tanto o planimétrico quanto o vertical. Beleza? Então, um dado planimétrico ou horizontal é formalmente estabelecido por 5 parâmetros. 2 para definir o elipsoide de referência e 3 para definir o vetor de translação entre o centro da Terra real e o do elipsoide. E o dado vertical, ou altimétrico, que se refere à superfície de referência usada para definir as altitudes de pontos da superfície da Terra. Na prática, a determinação do dado vertical envolve um marégrafo, que é essa figura que está aí do lado para vocês, ou uma rede de marégrafos para a medição do nível médio dos mares. Então, em alguns lugares do mundo que vocês forem, vai ter um marégrafo desse aqui, que ele tem essa escala, tá vendo? Uma escala bastante grande, né? E aqui ele fica medindo conforme o mar sobe e o mar desce. E essas medidas, elas são constantes naquele ponto. Então, mais uma vez, eu tenho uma distribuição de medida, eu tenho um cálculo, né, que vai ter um erro, é óbvio, e esse erro vai ser ajustado para que eu possa definir, então, toda essa rede para definir o dátum vertical. Tranquilo? Os dados, né, aqui, como eu falei para vocês, são definidos em geocêntricos e topocêntricos, e aqui fica claro para vocês na figura, né, aqui eu tenho um dado geocêntrico, que ele está puxando, tentando equacionar aqui todos os erros entre o elipsoide e o geoide, né? O geoide está em vermelho, o elipsoide está em preto, tá? E ele vai tentar fazer com que esses erros sejam o menor possível para todo o globo. E os topocêntricos, que vão ser esses aqui, que estão interessados em um determinado local, Então, ele está interessado nessa região. Ah, e aquela outra região que fica lá, ele não está nem vendo, ele não quer nem saber, tá? Então, ele ajusta para a região que ele vai fazer o cálculo, e aí a gente tem um cálculo muito mais acurado, muito mais preciso, tá? Então, geralmente, quando a gente vai fazer cálculos de área, né, sobre as nossas bases vetoriais, sobre as nossas bases matriciais, o que, que a gente faz? A gente projeta o dado para que ele tenha um dado topocêntrico,
Aí eu faço os cálculos diários, depois eu posso voltar ele para um dado topocêntrico, um dado geocêntrico, beleza? E aí fica tudo de boa. O meu cálculo diário vai ser o melhor possível. Aqui no Brasil, nós já fizemos o uso do dado topocêntrico Astro Chuá, Córrego Alegre, SAD 69, e mais recentemente a gente está usando o Sirius 2000. Esse último sendo a atual referência, né, aqui para a gente. E a superfície dele é muito parecida com a do WGS-84, que é o dado global que é usado pelo GPS, para satélite, para todos os outros processos. Isso nos aproxima muito de todas essas outras bases cartográficas, o que pode ser interessante para uma conjunção cartográfica, tá? Nesse processo de datum, é importante a gente lembrar que quando a gente está usando, né, nesse processo, um datum geocêntrico, quando eu vou fazer os cálculos de altitude, eu preciso fazer uma correção dessa altitude. Por quê? Porque o cálculo que eu estou fazendo está referente... Eu quero que ele esteja referente ao geoide, beleza? Para eu poder saber realmente a altitude do meu planisfério, beleza? E aí, para isso, eu faço um cálculo que a gente vai chamar de correção ortométrica na imagem, beleza? Aqui, ó, só para vocês verem, de uma carta, né, de uma carta do IBGE, ele indica aqui para a gente, ó, dado vertical, marégrafo de Imbituba, e o dado horizontal, Córrego Alegre. Nesse ponto aqui que eu tinha falado para vocês lá em cima, né, daquele mapa que ele apresenta uma rosa dos ventos linda, muito bonita, mas sem o norte, né, ela não tem muita função. Então, geralmente, quando vocês forem fazer os mapas de vocês, por favor, coloquem esse tipo de informação lá para a gente, né? E aí vocês vão ter o norte geográfico, o verdadeiro, que é a localização do Polo Norte, no eixo de rotação da Terra, onde os meridianos se encontram, então, Polo Norte. O norte da quadrícula, que ele nem é tão importante, mas, de repente, tu pode querer fazer um mapa com a quadrícula deslocada, então, põe ele também, tá? E o norte magnético, que é muito conveniente ao usuário de um mapa quando se encontra no campo com uma bússola, por exemplo. A direção do norte magnético, em teoria, é apontada pela agulha da bússola e vai nos dar o polo magnético da Terra. Com esses três nortes, norte magnético, norte da quadrícula e norte geográfico, a gente consegue fazer o cálculo da convergência meridiana e da declinação magnética, que vão ser importantes para cálculos de projeção, cálculos de erro, né, distorção e assim por diante, escala e assim por diante. Tá? Sadek, beleza, como é que eu faço isso aí? Eu calculo isso tudo na mão? É possível calcular na mão, só que os cálculos são um pouco complexos. Então, tem dois sites aqui para vocês, um da NOAA, né, que é o Magnetic Field Calculator, que vai calcular o campo magnético, né, a declinação magnética, e um site aqui da UFRGS, que vai nos dar o cálculo da convergência meridiana. Aqui você só tem que botar a latitude do centro da tua carta para que ele vai te dar aí todo o cálculo, todo o erro, né? Como é que vai ser esse erro dentro da tua carta para poder tu colocar lá no teu mapa. Sadek, mas eu já olhei aqui no meu QGIS e não tem isso aqui. Como é que eu faço para fazer essa figurinha aqui? Bem, é assim mesmo, é a figurinha, né? Você vai desenvolver esses três nortes num PowerPoint da vida, em qualquer software de edição de imagem que você possa, né, ajustar as angulações, se você quiser, né? Por exemplo, lá dentro do CAD dá para fazer, no Corel dá para fazer, Photoshop dá para fazer, GIMP dá para fazer, todos eles dá para fazer. Você faz a figura, você põe ela no seu mapa com figura, você coloca os valores calculados naquele site aqui na figura e você escreve aqui embaixo, assim, ó, usar exclusivamente os dados numéricos. Show? Quem pega o teu mapa, que tem essa referência aqui, sabe que aquele ângulo que está apresentando na tua figura, ele não é o ângulo real, mas que o valor que está do lado, ele é um valor calculado e que ele pode usar. Se tu quiseres ser mais cri-cri, né? Se quiser ser mais preciso,
tu ajusta essa imagem lá dentro do teu QGIS, lá dentro do teu ArcGIS, onde o software que for, para que ela tenha a mesma angulação que tu calculou, beleza? Ou faz fora no programa de edição e traz ela já com cálculo para dentro, tá? Só toma cuidado para não ficar onde tu vai puxar ela dentro do teu mapa, que senão tu distorce ela, aí não adianta, tá? Simbolização. A gente está se aproximando já do fim. Simbolização é também fundamental e é por isso que a gente tem ali, né, vários manuais que regulamentam isso. Então, olha lá. Eu tenho os mais antigos, como a T34700, que era uma norma do Exército, né, do SG, que estipulava todos os tipos de rio, estrada, ponte, igreja, localidade, tipo de nomenclatura, toponímia, né? Tudo isso estava ali dentro da T34700. Tinha dois volumes. Depois veio a Mapoteca Nacional Digital e depois veio a ETDGV e muitos outros, né? Cada órgão, vamos dizer assim, vai ter o seu mapeamento, sua simbolização muito bem definida. Então, o pessoal de petróleo e gás tem a sua, o pessoal da mineração tem outra, o pessoal da geologia vai ter também, o pessoal da ecologia deve ter. Então, vários, né, várias ciências vão estipular seus símbolos. E aí, esses símbolos, eles têm espessura, eles têm tamanho, eles têm cor, né, cor de borda, se tem sombra, se não tem sombra, se está em escala, se não está em escala, e assim sucessivamente. Dentro dos processos de cartografia temática, a gente também vai ter. Então, aqui eu coloquei um exemplo só de uso da Terra, por exemplo, né, que é o LCCS, da FAO, o Corine, que também é de uso da Terra, da União Europeia, e o Manual Técnico de Uso da Terra, do IBGE, só para vocês terem uma ideia. E aí, por exemplo, aqui é uma coisa muito engraçada, porque quando uma certa instituição ela cria a sua referência, né, ela, ao mesmo tempo que ela facilita o lado dela, ela dificulta o lado de quem vai usar, né? Ou de quem quer fazer uso de outros sistemas. Então, olha só. No MapBiomas, por exemplo, a gente tem lá a nossa legenda, nossa classificação de legenda. Muito bem. E aí, a gente já teve alguns estudos, alguns trabalhos que a gente conseguiu já fazer o relacionamento da nossa legenda com o LCCS da FAO e com o Manual Técnico do IBGE. Beleza. Que são os dois mais, para a gente aqui no Brasil, né, são os dois mais usados. Porém, tem pessoas que preferem usar a Corine, que é da União Europeia. E nós não temos essa referência lá. Então, a pessoa vai ter que normatizar todas as classes, vai ter que relacionar todas as classes, para ela poder transpor essa simbolização, né, do MapBiomas para dentro da Corine. E aí, assim, ela vai conseguir usar os parâmetros lá da União Europeia. Então, isso aqui é bem importante na hora de criar, na hora de fazer o mapa e na hora também de usar o mapa, tá? Aqui, só para vocês verem, então, a simbolização básica que era feita na T34700 da DSG, né? Tinha aqui várias nomenclaturas, tá? Para hidrografia, para curva de nível, para estradas, tudo mais, tá? Aeroportos, aeródromos, portos, e assim sucessivamente, curvas de nível, lagos, tá? Tem tudo aqui. E isso aqui ficava lá num catálogozinho, então já tinha essa figurinha lá. Se tu fosse desenhar isso no mapa, tu ia lá no catálogo, via, BRs, elas têm uma espessura de 2 milímetros e elas estão na cor vermelha, que tem esse RGB. Aí tu pegava tudo isso lá no T34700, botava no teu ArcGIS e aí saía no modelo da T34700. Porra, Sadek, mas isso dá muito trabalho. Dá sim. Quando a gente está tentando fazer um negócio bem feito, ou quando a gente está dentro de uma instituição que ela necessita ter uma cartografia que seja muito perfeita, né, que tenha o mais baixo nível de erro possível, é fundamental que a gente tenha todo esse trabalho, tá? Aqui tem os manuais que eu coloquei aqui para vocês, só os do IBGE, né? Então, Manual Técnico da Vegetação, se estiver trabalhando com vegetação, Manual Técnico de Pedologia, se estiver trabalhando com solo, Manual Técnico de Geomorfologia, se estiver trabalhando com geomorfologia, e o Uso da Terra, se estiver trabalhando com o Uso da Terra. O IBGE tem mais um monte de manual técnico que vocês podem
baixar na hora de produzir o mapa de vocês e seguir eles, tá? Aqui é a legenda do Map Biomas, só para vocês terem uma ideia, né? Então, aqui a gente tem umas 45 classes, né? E aí, cada uma delas está referente a um nível. Né? Então, aqui eu tenho o nível 1, ó, chama floresta, o nível 2, floresta natural, nível 3, formação florestal, formação savânica e mangue, né? Então, todas essas nomenclaturas aqui, quando eu preciso transpor a minha legenda, quando eu preciso transpor o meu sistema de simbolização, ele tem que ser equiparado, tem que ser equalizado, tá? E aqui uma brincadeira rápida para vocês, né? Agora eu quero ouvir aí, né, Maurício e Jackson, se vocês estiverem por aí, vocês estão por aí, né? Eu quero ouvir de vocês aí do chat, o que é que vocês acham que são esse monte de linha na tela? Coloca aí no chat para mim, o que é que vocês acham que é esse monte de linha na tela? O pessoal está falando aí, Maurício? Olá, olha eu por aqui. Alguém respondeu o mapa. Beleza, é um mapa, mas o que é que tem nesse mapa aí? Bora botar o Jackson aqui. Rapaz, tá complicado, viu? Tá parecendo um monte de polígono de classificação de solo. Beleza. Que ficou tudo da mesma cor. Parece mapeamento de vegetação, o Luciano colocou. Uso do solo, beleza. Ou percebe então as linhas do polígono, de vários polígonos, que fica tudo empilhado. São vários polígonos mesmo, mas o que esses polígonos estão representando? Só para a gente entender a importância da simbolização. Olha o que eu vou fazer agora. Presta atenção aí. Melhorou? Já dá para saber que a gente tem... Que classe é aquela ali? Vocês também podem responder. Que classes é aquela ali? Pra gente, assim, esse azul, de repente, surgido. Água. Azul é água. É água. Azul é água, beleza. Aí eu vou dar mais uma dica para vocês. E agora? Verde é floresta. Hidrografia, o Wellington colocou ali, muito bem. Verde, vegetação. Opa, legal. E vou dar mais uma, então. E agora? Ah, mole. Melhorou? Vegetação... urbano, ou solo exposto, e água, beleza? Percebe a importância da simbolização? Ela é importante ao ponto de que se eu tenho só vetores, se eu não tenho cores, ou se eu não tenho representações, eu começo a não ter um entendimento da cartografia. E mais importante do que isso, a padronização, ela me leva a um entendimento correto do dado, né? Se eu tenho uma padronização que ela não tem... vamos dizer assim, um respaldo, se ela não está respaldada em nada, ela começa a ter, a gente começa a ter problemas de interpretação. Olha só o que vai acontecer agora. Sacou? A mudança e o choque que a gente leva quando a gente vê um rio de vermelho e uma floresta de azul e uma área de solo exposto de verde, a gente tem toda uma mudança de interpretação que tu não precisa ficar batalhando na tua cabeça para dizer assim, não, vermelho é rio, azul é vegetação e verde é solo exposto, né? Dá uma agonia quando tu vê um mapa construído de uma forma diferente. Então, esse processo todo, ele está ali pautado na simbolização, né? Então, isso aqui é só para a gente ver a importância dela. E aí aqui, rapidamente, só para a gente finalizar então, né, para a gente não deixar, já que a gente já falou dos três atributos imprescindíveis, vamos falar aqui rapidamente do que nos resta, que é colocar o título, isso está lá no artigo 26 do Decreto-Lei 89.817, ele diz que toda carta vai ter que ter a indicação da folha, é claro, se a gente estiver trabalhando com cartas ao milionésimo, cartas... sistemáticas, né, de 250 mil, 25 mil, 50 mil e 100 mil, então tem que ter indicação da folha, vai ter que ter o nome da carta, né, ali Cachoeira do Sul, vai ter que ter o órgão que foi quem produziu aquela carta, para que quando eu precise fazer, vamos dizer assim, uma consulta, eu saiba para onde eu posso recorrer,
E, por fim, o projeto ou quem pagou, né, e em que escala aquela carta já está ali de forma direta, se ela faz parte de algum documento maior, como, por exemplo, o Radam Brasil, né, ou outro projeto que seja tão grande quanto, ela vai ter que dizer ali no anexo tal, do produto tal, dessa instituição. Então, eu consigo achar de forma muito facilmente o dado, né, quando eu tenho todas essas informações. E aqui, só para a gente ter uma ideia de uma outra carta também, né, com nomenclatura da folha, estrutura todinha, muito bonitinho. Esse aqui também é um outro processo, um outro dado que vocês têm que botar no mapa de vocês. Não pode esquecer por nada desse mundo. São as fontes. E elas estão também lá no Decreto-Lei 89.817. E ele vai te dizer que tu és quase que obrigado a dizer da onde as informações vieram. Então, eu peguei uma imagem de satélite, Landsat 8, beleza, veio da onde? O SGS, tu bota lá. Se puder botar o link, o site, bota o link e o site, né? Peguei um dado vetorial da prefeitura de, sei lá, Maringá, prefeitura de Belém, bota lá. Quem me deu o dado? Fulano de tal, bota o nome do fulano de tal. Ah, eu comprei o dado, beleza, comprei o dado de quem? Comprei o dado da Codem, sei lá, dado do IBGE. Então, bota lá que foi comprado o dado do IBGE, né? As pessoas precisam saber de onde veio, qual a diretoria, quem te deu, quanto foi, tudo isso tem que estar descrito nas fontes, tranquilo? E aqui, ó, só para assustar um pouco agora vocês, isso aqui a gente chama de folha modelo, né? Essa folha modelo, ela está disponível para um para 25 mil, um para 50 mil, um para 100 mil e um para 250 mil, beleza? Ela é a prancha padrão que me dá referência de cada coisa dentro da minha, dentro do meu mapa, dentro da minha carta, beleza? Então, percebe aqui, ó, né, nessas plantinhas, que ela tem umas bolinhas vermelhas e umas bolinhas verdes. Cada bolinha dessa aqui, vermelha ou verde, está descrita o que, que ela tem que fazer aqui no centro, ó, tá? Então, vamos dar uma aproximada aqui. Olha aí, ó, tá? Edição 2000, e aqui eu tenho, ó, as fontes, os tamanhos do texto utilizado, as informações marginais, né, as dimensões, beleza? Então, quando eu olho, por exemplo, aqui, olha, o C, que ele está dizendo qual é a distância, né, da última linha do mapa, última linha aqui de dentro do mapa, até a coordenada, beleza? Coordenada. Então, isso aqui tem uma distância padrão, que é C. Então, vamos ver o que é C. C, 2 milímetros, beleza? 2 milímetros. Então, se eu quiser ser bem criterioso, eu sigo esse padrão aqui, né? 2 milímetros aqui. Eu vou ter aqui, ó, toda a estrutura, quanto é que cada um desses aqui, ó, qual é a distância que eu tenho que botar da escala, né, numérica para a escala gráfica, é F. Vamos ver o que é F. F, 5 milímetros, beleza? 5 milímetros. Isso aqui, por mais que, por exemplo, vocês possam dizer assim, não vou seguir isso aí porque, meu Deus do céu, é muita coisa. Mas é um treino, é um teste, para que vocês, quando entrem lá no software, por exemplo, no QGIS, vocês entrem no QGIS e consigam, por exemplo, ajustar tudo isso. Faz esse exercício, né, de fazer, de tentar fazer tudo metricamente correto, que vocês vão aprender muito mais a ferramenta. E eu estou dizendo isso, né, baseado na minha experiência. Quando eu estava desenvolvendo meu TCC, eu estava trabalhando com zoneamento ecológico e econômico. E como eu era do laboratório de cartografia, eu disse, não posso fazer uma cartografia feia. Eu vou ter que fazer uma cartografia baseada em todos os parâmetros que eu defendo. E assim eu entrei e fui lá, nessa época a gente usava um arquivio 3.2, né? Entrei no arquivio 3.2 e eu fui estruturando passo a passo ali para poder criar a minha cartografia. Quando terminou, eu tinha um mapa muito parecido com um mapa do CPRM ali que eu mostrei para vocês no final do processo, né? Então, fazer esse exercício aqui é fundamental para que a gente aprenda a fazer de forma correta e também aprenda o software que a gente está mexendo, tá? E aqui, olha, para a gente finalizar, me bota na tela, Maurício, me bota na tela. Deixa eu entrar aqui na tela, já estou na tela. Só para a gente finalizar, pelo amor de Deus,
Não façam isso. Não façam isso. Tá? Isso aqui nunca foi cartografia. Não coloquem isso nos artigos de vocês. Não coloquem isso em trabalho para professor. Não façam isso. Esqueçam que isso aí existe. Zoom não se representa dessa forma. Isso não está escrito em nenhum manual de cartografia nacional, nem de cartografia internacional. Se vocês acharem isso escrito, né, essa configuração aí de mapa, fazendo esse zoom, em algum manual de cartografia, me manda, porque aí eu vou ter que rever todo o meu estudo de cartografia. Eu não vou mais dizer nem que eu sou geógrafo, porque isso aqui é um processo aberrativo, tá? O pessoal da engenharia cartográfica sabe que isso aí não é, vamos dizer assim, correto, né? Eles não usam. Agora, como eu falei para vocês, bom senso, né? Se vocês quiserem, por exemplo, aplicar um negócio desse aí num trabalho de vocês, por favor, não chamem isso de mapa. Não chamem isso de mapa. Diga que é uma figura de localização. Figura de localização. Aí tu não precisa botar norte, tu não precisa botar escala, tu não precisa botar legenda, não precisa botar nada. Nem coordenada geográfica, nadinha. Aí tu chama de figura de localização e não mapa de localização, tá bom? Muito bem, eu acho que era isso que a gente tinha por hoje. Eu agradeço a todos vocês que chegaram até aqui. Eu vou ficar aqui um tempo, acho que com o Jackson. Cadê o Jackson? Jackson, tá por aí? O Jackson e o Maurício, para a gente conversar um pouco, saber se tem alguma pergunta, alguma dúvida. Estou à disposição, Jackson. Tá mutado. Foi uma agora, baita de uma aula. Você recebeu vários elogios aí no chat, ó. não tava olhando. Mas obrigado. Você recebeu vários. Eu nunca recebi elogios assim nas minhas aulas. Eu tô com ciúme. Mas é porque o pessoal tá aqui na internet, pô. É só por isso. Se não, mas é pior. Aula, isso é pior, porque a internet é um campo minado. Internet é lugar para disseminar ódio. E não para disseminar isso que fizeram aí com você. Tô brincando. Cara, muito boa, muito, poxa, esclarecedor. Tinha muita coisa que eu não sabia, aprendi bastante aí com você. Pô, legal. Entendeu? Acho, né? Acho que também, assim, foi só uma hora e meia de aula, mas você vê, uma pontinha do iceberg, né? E olha a quantidade de coisa que tem, a quantidade de informação. Então, sim, cartografia, de fato, não é uma aguinha com açúcar que a gente bebe, que a gente vai aprendendo uma tarde. Não é. Não dá, não vai funcionar, né? Então, tem que ter dedicação, tem que estudar bastante, tem que buscar outras coisas também, né? Que você trouxe bastante coisa aí, tanto antiga quanto coisas mais modernas também, né? Falou aí. Então, você vê que, né, começou lá atrás, né, você começou falando ali dos portulanos, mas existem mapeamentos anteriores a isso. E até hoje continua desenvolvendo. Então, tem muita coisa, né, cara? Não para nunca. Né? Assim, só para colaborar com a tua fala, né? Eu entrei no IFPA, por exemplo, para estudar geoprocessamento em 2001, por aí. E desde essa época eu me interessei muito por cartografia e venho estudando desde lá. E até hoje, né? Por exemplo, quando o Maurício, quando o Felipe lá no nosso grupo, ele fez aquela pergunta, eu disse, caramba, deve ter um jeito de fazer isso, mas eu nunca me atentei para fazer, né? Para saber o erro do pixel e tal, baseado na latitude, né? E aí, como aquilo me deixou um pouco, como é que a gente diz? Me deu aquele comichãozinho, né? O que eu fiz? Bem, eu não sei. Esse é o princípio, né? É a gente assumir que não sabe. Eu disse, eu não sei. Vou falar com os meus amigos que são da engenharia cartográfica e ver o que eles me dizem. E quando eu joguei para eles, muitos deles disseram assim, cara, nunca tinha pensado nisso, saca? E aí eles também foram atrás e a gente começou a discutir, a gente começou a formar um grupo para discutir esses processos. Então, hoje a gente tem um grupinho que a gente fica trocando mensagem. Olha, achei isso, dá uma olhada, vê aí como é que a gente pode trocar. Então, é um eterno aprendizado, as coisas elas vão evoluindo.
né? A gente está saindo agora do meio mais palpável, mais papel, indo para o meio mais digital, né? Então, esse processo também a gente tem que se reinventar, tem que estar todo o tempo estudando para saber como é que as coisas acontecem, porque a gente fala uma língua, o pessoal da computação fala outra. Então, a gente tem que entender a linguagem que eles estão falando para a gente poder traduzir para a nossa, né? Isso tudo é muito tempo de estudo, muita coisa. Entendi. Mas é isso aí, cara. Poxa, tem muita coisa aí. Eu fiquei muito interessado por essa parte aí que você falou agora, que você comentou final aí dos erros do Pixel, né? Eu achei bastante interessante. Nunca tinha parado para pensar nisso, cara. Para mim tava tudo certo, falei, tá beleza. Mas se parar para pensar, de fato, né? O Maurício foi que puxou lá a discussão. Um 30 por 30 no Equador não pode ser a mesma coisa em latitudes mais altas, né? Então, de fato, tem um problema aí. Mas olha só, eu anotei algumas perguntas. Maurício, se eu consigo colocar as perguntas aqui para o Sadek ler, para todo mundo ler, deixa eu caçar elas aqui no chat. Isso. E agora? Tem algumas perguntas que os alunos fizeram, que eu deixei disponibilizado para eles, caso eles não quisessem usar, os alunos de geografia, tá? Beleza. Que estão matriculados lá na disciplina de cartografia. Que eu deixei um arquivo online para eles quiserem perguntar por lá. Eu vou colar no chat, então, e o Maurício chama no chama aí para a gente na tela. Perfeito. Eu acho que eu vou começar com a que todo mundo faz. Tem um mapa, tem uma considerada melhor? Uma projeção considerada melhor. Depende, cara. Depende. Essa é a resposta mais eficiente para tudo dentro da ciência, né? E na ciência cartográfica não podia ser diferente. Vai depender. Imagina assim, ó. Se tu está trabalhando com uma área urbana, né? Imagina uma cidade bem pequena, né? Que tu vai fazer ali o primeiro cadastro para poder extrair IPTU, essas coisas. Então, a cidade é muito pequena. Tu não vai conseguir, por exemplo, usar uma UTM, um Universo Transverso de Mercado, né, para poder mapear isso com a melhor precisão possível. Vai tá bom? Vai tá bom, mas ainda vai ter erros muito grandes que, baseado em dinheiro, né, baseado em tamanho de propriedade e pagamento de IPTU, tu vai estar pagando mais do que tu poderia, do que tu deveria pagar. Então, é necessário construir uma projeção para aquela cidade, né, que aí, no caso, foi o que eu falei, né, a LTM, para poder ter realmente o cálculo bem certinho da propriedade do indivíduo. Imagina que propriedades rurais é o mesmo processo, né? Se tu está trabalhando com um dado tipo MapBiomas, por exemplo, que é o Brasil inteiro, aí tu não vai trabalhar com ele em LTM, né? Então, LTM não é uma boa projeção para trabalhar com dados, por exemplo, do MapBiomas, do PRODES, do DETER, ou outro projeto qualquer de monitoramento de cobertura florestal. Então, depende, vai depender do teu objetivo, do objetivo do teu estudo. Show! Eu também coloquei aquela nova projeção que saiu esse ano, que os caras diminuíram, aquela com as bolinhas, assim. Tá nos chats ali. A segunda pergunta é do Marcelos. Você quer que eu leia ou... Não, eu consigo ler. O IBGE tem usado o Lambert conforme para cálculo de área, há alguma normativa para o efetivo uso dessa projeção? Olha, a Lambert conforme, ela tem as suas propriedades, ela já foi muito usada, né? A gente, de vez em quando, usava ela para cálculo de área, ou cálculo de forma, né? de produção cartográfica, mas hoje vai depender de novo do estudo que está fazendo para te poder aplicar. Então, imagina assim, ó, eu estou trabalhando com dado do IBGE, né, no caso, a gente está perguntando do IBGE. Então, o IBGE, ele trabalha em todas as escalas, desde localidade até país. Então, se ele quiser fazer ali qualquer tipo de cálculo de área, vai depender em onde ele está, né, e qual o nível de precisão da área que ele quer ter. Porque cálculo de área, eu posso fazer ele em qualquer projeção, né, vai estar certo ou vai estar errado, aí vai depender do nível de acerto e erro que eu quero botar dentro da minha carta, beleza? Então, tem alguns, vamos dizer assim, subterfúgios que a gente faz para poder fazer o cálculo. Se isso for em vetor, é de um jeito, se isso for em matriz, é de outro jeito, então, depende.
De novo, depende. É. O Franklin sempre causador, cara. Será que é só a pergunta dele? Como a tecnologia é disponível hoje, radares, laser scan, etc., não temos um mapeamento preciso do formato da Terra que poderia ser usado como base para definições locais precisas do elipsoide. Não, na verdade, Franklin, a gente tem um dado preciso, né? A gente tem um dado preciso. Só que esse nível de precisão, ele não pode, percebe? Ele não pode ser um para um. Porque se for um para um, a gente perde a função do que é a representação, né? Se eu tenho um para um, beleza, eu uso o globo, então não usa mais nada, né? Então a precisão, ela está ali na casa, atrás da vírgula, pelo menos 9 zeros atrás da vírgula. Olha o nível de precisão. É muito preciso, né? E quando a gente pega, por exemplo, uma carta nível A do IBGE, ela tem 90% de precisão no dado. Ou seja, quando eu digo que um dado está numa determinada coordenada, eu tenho só 10% de erro, né? Então, olha o nível de precisão que a gente tem. É muito grande. Só sem, deixar sem... claro. Não, não, pode falar mais. Não, só ia comentar que o Franklin faz parte do Geocast também. Por isso que eu brinco. E o que eu ia dizer é que, tipo assim, os dados de radares, de laser, tudo isso, eles também estão sujeitos a passarem por correções, né? Então, assim, o cara passa com um laser scan voando com seu aviãozinho, fez lá o monitoramento, beleza. Só que esse laser scan está associado a um dado, a um elipsoide, né? A uma localização, a um sistema de referência. Então, ele já tem um erro embutido dentro dele, né? E aí, eu gosto muito da disciplina de ajustamento de observações, porque ela te dá essa percepção. Toda medida, ela vai ter um erro embutido. E aí, tu tem as formas de calcular para saber qual é esse erro e tem as formas de ajustar essas observações. Então, essa disciplina é fantástica. Cara, legal demais essa parte de ajuste de tudo mais. É, o Fernando está perguntando uma pergunta mais... Dados para uso e ocupação do solo. Porra, eu vou puxar a sardinha, vou puxar a brasa para minha sardinha. A melhor de todas é essa aqui, ó. Mapa biomas. Mas agora, a controvérsia. Nossa, deixa eu ver se tem alguma outra coisa mesmo. Precisa associar mapas de uso e ocupação com modelos de chuva, vazão. Ó, Fernando, né? Fernando, fica ligado, porque o dado do Map Biomas, que já é lá o de uso e cobertura da terra, né? Já está aí, todo mundo já usa, a gente já está na coleção 5, a gente faz o monitoramento de 35 anos e tal, pá, beleza. Até o meio do ano, eu estimo, antes um pouco até, vai estar saindo um dado sobre água. Eu nem sei se eu podia estar dizendo isso aqui, mas vai estar saindo um dado sobre água, que vai pegar os 35 anos e o dado está, ó, chuchu beleza. Então, para fazer exclusivo. Um exclusivo aqui. Né? Então, esse dado, ele vai ser fantástico para te fazer esse tipo de análise do CAT. Maravilha. Vai ser uma base integrada, né? Vai ser uma base integrada. Pronto, já sei o que eu vou usar no meu doutorado. Calma aí, rapidão. Tem mais uma aqui, depois a gente passa para as perguntas. Pode botar outra na tela. Aproveitando, Fernando. Tem outras bases, vai depender de onde tu tá trabalhando. Tem o Terra Classe, que é uma base fantástica do INPE, né? Está aí também monitorando, de 2 em 2 anos eles lançam uma coleção nova. Tem o dado de uso e cobertura da terra do IBGE, que é um dado mais geral, mais genérico, mas eles estão sempre pontuando e atualizando, então vai depender, tá? Esses parâmetros são só para mapeamentos oficiais? Não, não. Esses parâmetros que tu vai fazer, foi aquilo que eu falei, se tu vai fazer o teu TCC, todos esses parâmetros têm que estar no teu mapa do teu TCC. Tem que ter um título, tem que ter uma escala, tem que ter uma legenda, tem que ter uma convenção cartográfica. É importante a gente lembrar que eu não fiz essa ressalva lá na apresentação, mas é importante te lembrar que legenda é diferente de convenção cartográfica, beleza? Eu tenho as minhas convenções e eu tenho a minha legenda. Eu preciso ter uma escala, eu preciso ter um sistema de coordenadas, eu preciso ter o meu mapa. Então, isso não é só para mapeamento oficial, não. É para tudo. E no fim da apresentação foi o que eu falei, né? Se vocês quiserem realmente ter o domínio
do software e desses parâmetros é fazer essa cartografia o mais preciso possível. Satec, só aproveitando assim, não tem um projeto de que existe que alguém já pegou mais ou menos essas coisas e deixou encaminhado? Assim, eu vou ser sincero contigo, eu não sei. Por quê? Porque de ArcGIS, olha só, de ArcGIS faz mais de 10 anos que eu não uso ArcGIS. Mais de 10 anos que eu não uso ArcGIS. E o que é GIS? Eu comecei a usar ele agora, eu voltei a usar ele agora, depois que o GENAD desenvolveu aquele plugin do GE para o QGIS. Né? Por quê? Porque a minha área ela não é vetorial. Eu não trabalho na área vetorial, eu trabalho na área matricial. Eu trabalho com interpretação de imagem, com PDI, né? Processamento digital de imagem. Então, essa é mais, está mais perto de mim. Fazer a cartografia, eu fazia a cartografia em 2009. Depois de 2009, se eu fiz um mapa de lá para cá, foi muito. Entendi, perguntei mais só para, tipo assim, sei lá, o IBGE, alguém de dentro do IBGE fala, olha, a gente tem um projeto pronto, você só preenche. Seria legal, né? Até, por exemplo, essa própria carta, essa própria prancha, o IBGE deve ter essa prancha pronta lá. Que eu sei que tinha em ArcGIS, eu não sei em QGIS, mas deve ter, eles mudaram lá bastante coisa. Seria legal caçar depois. Bom, Jackson, posso colocar suas perguntas? Pode colocar. Você disse muito sobre regras para produção cartográfica com leis, inclusive, mas também mencionou cultura. Não há um conflito entre regras rígidas e a manifestação cultural que é mais orgânica? Então, vai depender do tipo de cartografia que você está desenvolvendo. Se você está desenvolvendo, por exemplo, aqui na UFPA, a gente tem um projeto de cartografia cultural. Cartografia social. Que nesse processo, o que é mapeado, o objeto mapeado, são questões culturais. Agora, falando disso, agora me lembrei, por exemplo, na minha graduação, eu tinha um professor, que era o professor Cicinato, se ele estiver por aí, fazer aqui esse salve para ele, professor Cicinato, te amo. Né? Ele estudava a geografia cultural com pássaros, boi e... Tinha mais um que eu não estou lembrando agora. Era pássaro, boi-bumbá, né? Boi-bumbá, pássaro e quadrilha. Quadrilha junina, tá? Não é quadrilha de pá-pá-pá, tá? Quadrilha junina. Então, ele trazia as informações para a gente sobre esses alvos, né? Quadrilha, boi e pássaros, daqui de Belém. E a gente dava um jeito de espacializar isso para ele. Então, percebe que eu posso ter o rigor cartográfico, né? Posso ter esse rigor cartográfico da escala, da área de abrangência do fenômeno, né, do norte, dos três nortes, tudo isso eu posso ter e eu estar mapeando uma questão cultural. Né? Então, eu posso associar os dois. E aí, aqui, quando eu falei para vocês, né, que é bom senso, estética e métrica, o bom senso, ele também me permite tratar isso. Então, por exemplo, quando eu tenho ali um dado, um mapeamento cultural, eu posso, por exemplo, enfeitar a minha Rosa dos Ventos de uma forma diferente, tá? Botar no início da nossa apresentação aqui, né, tem uma Rosa dos Ventos lá, toda estilosa. Eu posso fazer esses estilos, modificar, acrescentar coisas dentro do mapa. Se vocês já estudaram a história da cartografia, vocês vão ver que nos mapas antigos tinha aquelas imagens de dragões, de cobras gigantes, né, dentro dos oceanos. Nos continentes tinham aqueles homens que eram metade cavalo, metade homem. Então, dá para fazer tudo isso não perdendo o processo da métrica também. Só vou fazer uma ressalva aqui ao meu orientador, o Miltinho. Ele que me instruiu nessa parte de modelo de distribuição de espécies. Né? Porque na palestra que eu vou dar daqui 2 semanas, eu vou falar direitinho. Ele pegou os pontos de ocorrência de capoeira no Brasil e não sei como ele fez um modelo de capoeira para o Brasil. Caramba! É, o meu tio tem dessas. Capoeira o quê? Roda de capoeira? Roda de capoeira. É porque ele trabalha com ecologia. Né? Perdão. Pensei que fosse a capoeira, o mato, né?
Não, desculpa. Então, o meu orientador, além de ser professor da universidade, também ele tem uma longa história com a capoeira, e ele pegou isso para exemplificar para os alunos, que não importa o que você queira modelar, né? É. Não importa o bicho e tal, você consegue sair com um mapa final mostrando aquilo que você quer mapear no final das contas. Que bacana. Vou ver se eu consigo pegar esse mapa. Show. Sadek, tenho uma penúltima aqui. Vamos lá. Já coloquei. Ah, já? Ah, além de todos os erros relacionados às projeções e demais representações, ainda tem o erro pela nossa acuidade visual. Além de todos os erros relacionados à projeção e demais representações, ainda tem o erro pela... Ó, aqui, né, eu tenho que lembrar que nesse processo a gente só tem uma somatória de erros, beleza? Cartografia, como a gente diz, é uma representação de uma somatória de erros. Então, por exemplo, quando tu pega uma imagem de satélite para te fazer um mapeamento, a imagem de satélite ela já tem um erro da projeção, do sistema de processamento da imagem, né, da altitude do satélite. Tudo isso vai estar ali embutido, muito mais coisa do que isso vai estar embutido ali. Aí o pixel chega para ti, 30 metros. Como ela é uma imagem que tem uma distribuição que não é discreta, né, uma distribuição variável, né, tu não vai conseguir definir o limite do lugar. Esse é o primeiro ponto. Então, a tua acuidade visual, a tua precisão do desenho, já vai estar ali mais ou menos no lugar. Né? Mais ou menos no lugar. Se tu estiver fazendo uma vetorização, eu estou falando. Se tu estiver fazendo um trabalho de classificação de imagem, esse processo também vai acontecer. Porque é a tua visão, é a tua interpretação enquanto intérprete que vai olhar para uma feição na imagem e vai dizer se aquilo é uma vegetação, se aquilo é um solo exposto, se é uma capoeira, se é um solo exposto com vegetação e assim por diante. Então, já tem um erro embutido ali nas amostras. Aí tu roda o classificador. O classificador vai pegar essas duas amostras e ele vai olhar toda a distribuição da imagem. Então, ele vai aplicar também um erro ali, né? Um erro que vai estar embutido do classificador, beleza? Não que é um erro que está uma somatória do que tu entregou para ele mais o erro dele, né? Então, sempre vai ser essa estrutura. E aí, tu tem formas de minimizar isso. Fazer, por exemplo, uma classificação não tão cartesiana, uma classificação mais fuzzy, né? Para poder, não tão booleana, uma coisa mais fuzzy para poder tentar dissolver ou diluir esse erro dos limites de classe. Dá para fazer um monte de coisa. Não sei se eu respondi a pergunta. Tem outras duas perguntas que vão mais ou menos nessa linha. Tem essa aqui. Com tantos erros para fazer um mapa, como faziam isso na mão no passado, sem computador, satélites, etc. Eles não ficavam perdidos? Então, antigamente, para o processo de referência, o que tinha era umas placas que eles botavam nas paredes, assim, para fazer os sistemas geodésicos. Então, quando tu vai para a Europa, por exemplo, tu tá andando pelas ruas, para quem é mais atento, né, ou quem já vai com essa finalidade, tu vê as plaquinhas na parede lá, dizendo a coordenada daquele lugar. E eles faziam isso tudo por triangulação. Então, pegava daquele ponto, esticava até um outro, triangulação, distância, ângulo, azimute, rumo, tudo isso, e eles iam fazendo essa triangulação até eles terem uma boa dimensão do que era. Isso era lá antigamente? Não. A rede geodésica brasileira é isso, basicamente. Né? A rede geodésica mundial é basicamente isso. Um monte de triângulos que vão se amarrando para a gente poder ter um ajuste mais fino. Né? E também o que tinha muito... Lembrei agora a história do cara chamado Piri Reis. Eu acho que você já deve ter ouvido. O que foi que ele fez? Lembra lá daquele mapa que eu mostrei que é da América Latina, da América do Sul, e tem várias projeções? Né? E aí fica aquela coisa assim. O que foi que o Piri Reis fez? Ele pegou vários mapas mundi, ele juntou um por cima do outro, ele desenhou todos os limites de todos os mapas, e depois ele pegou e fez uma média de todos eles. E por muito tempo, o mapa dele foi o mais preciso que a gente tinha. Só para ter uma ideia. Entendi. Cara, mas eu fico perguntando, eu fico pensando nessas coisas e sempre volta para pensar nos portugueses. Cara, os caras chegaram aqui,
sextante e o mapa, cara. E o mapa, então, assim, dependendo do objetivo, né? É, as coisas. Essa historinha, aí, essa historinha que imagina eu quanto eles erraram antes de acertar. De acertar. Essa historinha que eu contei agora está num livro chamado O Segredo dos Mapas de Piri Reis. É um livro fininho, assim, mas muito porreta. Essa pergunta é sensacional. Qual é a melhor forma de fazer um mapa com tantos riscos de erro? Fazendo. Não tem jeito. É botar ali na tela e fazer, entendeu? E aí tu tem que, assim, quando eu digo fazendo, o que eu quero dizer é tipo assim, imagina que agora tu tem o domínio, estudou pra caramba, tu já sabe onde estão vindo todos os erros, onde estão vindo todas as bases, tu tem todo o controle da coisa. Aí tu vai sentar, vai começar a fazer, ciente de todos os erros que tu tem no teu mapa, de todos os erros que tu tem nas tuas bases, na tua imagem, em tudo. E aí, conforme tu vai desenvolvendo o teu mapa, tu vai sabendo se ele está ficando com mais erro ainda, ou se tu está conseguindo fazer ele ficar ajustadinho com o teu dado. Entendeu? Então, é fazendo, mas conhecendo de onde ele veio, para que ele vai servir, tudo isso, tá? Até porque é fundamental pensar que se não é para ter erro, é melhor usar o mundo real, né? E aqui a penúltima, depois tem mais uma. Existem diferentes meios de calcular a área da Terra? Isso quer dizer que não sabemos o tamanho real dela? Não, o tamanho real a gente tem como saber, porque a gente tem hoje, né, principalmente, assim, não é que é principalmente, mas lá na antiguidade, então vamos lá, né? Lá na antiguidade, os caras, de novo, usando triangulação, né, vocês viram lá, por exemplo, o Eratóstenes, você já deve ter ouvido falar dele, que definiu lá, né, todo o cálculo cartográfico e as duas, né, o cálculo das duas torres, que ele vai ver a sombra, né, delas, e assim ele consegue definir a curvatura da Terra. O cálculo que esse bicho fez, só fazendo monitoramento de sombra de torre, foi quase perfeito. Né? Foi quase o mesmo que a gente tem hoje com o desenvolvimento de satélite e observação mais de longe da Terra. Né? Além disso, hoje a gente tem satélites geoestacionários que estão muito longe, que eles veem toda a Terra, né? Um bloco todo da Terra, de uma vez só. Então fica muito fácil para calcular, até na própria imagem, né, do GOES, por exemplo, tu calcular o raio da Terra. Sabendo o raio, tu sabe o diâmetro, sabendo o diâmetro, tu tem a área total na circunferência dela. Quando tu vê ela toda, tu consegue fazer isso em todas as dimensões. Pronto, resolvido. Uhum. Claro, lembrando qual é o nível de precisão que você quer, né? Justamente. Aqui a penúltima. Só fazer um resgate rápido aqui, Maurício, que foi basicamente um vídeo que eu postei aqui no Geocast, chamado... Não vou lembrar agora. Acho que medidas de precisão, não era? Alguma coisa assim. Deixa eu ver. Eu vou tentar caçar aqui. Eu coloco. Tá. Sim, essa é a última. Qual software, GIS o SADEC usa? O que tu me der? Humilde, rapaz. Vou explicar. Não é uma... Isso aqui não é uma... Como é que a gente chama? Eu não estou querendo ser... Ah, meu Deus, ele é o das galáxias. Snob. É isso mesmo, é essa a palavra. Não é que eu estou querendo ser snob. Mas é que a partir do momento em que tu entende a metodologia, tu entende a cartografia, tu entende o processamento digital de imagem, tu sabe, por exemplo, o que é um NDVI, o que é que ele vai fazer com a tua imagem, o que é uma correção atmosférica, né? E é aqui a gente está dois professores de climatologia, né? Toda a parte de distribuição, né? Todo espalhamento que tem na imagem, então quando tu vai fazer uma correção atmosférica, tu sabe isso, não importa o software que tu vai usar, porque o software é um monte de aglomerado de código bonitinho ali em forma de botão, que ele vai te dizer, ó, é aqui tu faz um DOS, por exemplo, né? Que é um Dark Object Subtract. Aí, beleza, tu sabe que ali ele está fazendo uma correção atmosférica que tem um determinado método. Tu diz, não, é isso que eu quero. Onde é que aqui nesse software faz um flash? Onde nesse software faz um 6S? Né? Que é para fazer correção atmosférica. Aí tu vai lá, aí não tem. Mas tem algum lugar onde eu posso escrever o código para fazer isso? Tem. Ah, então eu vou lá fazer o código. Beleza? Então é muito nessa característica. Qual software GIS
eu uso o que me der. Porque eu já entendi que dentro do geoprocessamento, por exemplo, tu tem clip, tu tem join, tu tem dissolve, tu tem union, tu tem, sabe? Análise espacial por localização, análise espacial de kernel, tu tem um monte de coisa, e todos os softwares, basicamente, fazem a mesma coisa. Só muda o nome e o botão e o lugar onde eles estão. Basicamente é isso. É, deixa eu fazer um comentário, Sadek, eu não sei se vocês concordam comigo, mas se você chegou agora, não sabe nada de GIS, sabe absolutamente, está procurando um softwarezinho para poder começar a mexer, vá devagar, começa se familiarizando, por exemplo, com um Google Earth, que é point click, que é mais fácil de mexer, depois você passa para um QGIS, né? Aí você vai abrindo ali o terminal para botar umas linhas de comando, depois você pode migrar para outros, né, que são um pouco mais complexos, que trabalham por linhas de comando. Né? Então, se você chegou agora, eu recomendaria esse passo a passo. Vai devagar. Se você chegar direto num terminal com linha de comando, pode te assustar um pouco. Entendeu? É isso aí. Principalmente para quem não é da área de programação. Se for para a área de programação, aí inverte o conceito. Vai na linha de programação. Mas é bem isso mesmo. É assim que eu acredito também. Mas eu acho que antes de partir até para o software... Essa aula, né, do Sadek é sensacional, ela vem cobrir uma lacuna muito grande que eu tinha de era ter uma cartografia resumida em uma hora e pouquinho para você pegar os conceitos de datum, de cartografia, de os elementos, e aí talvez um pouco mais de vetor, de raster, e aí sim você pode migrar tranquilo. Acho que é menos sofrível, talvez. Sim, com certeza. Entendeu? Eu estava preocupado. Chega lá no software, que ele diz assim, que o software diz assim, qual sistema de projeção você quer? Aí tu diz, eu não sei. Mas depois que tu já tem uma aula disso, aí tu diz, não, aqui eu sei, é sistema de projeção, o cara falou lá em EPSG e tal, sei um caminho, né? Isso é fundamental. Eu estava preocupadíssimo que nenhuma moça ia fazer perguntas, mas a Raquel acabou com a minha preocupação. Numa realidade de divulgação de produção cartográfica quase totalmente digital, existe uma tendência para abrir mão de convenções? Não. As convenções cartográficas, e aí eu não sei se a gente está falando a mesma coisa, tá? Convenção cartográfica é como eu convencionei uma coisa. Então, por exemplo, estrada vai ser 2 milímetros vermelha em qualquer mapa. 2 milímetros vermelha em qualquer mapa. Se a estrada é de terra, ela é amarela em em todos os mapas. Isso é uma convenção. O rio é azul. Vocês viram que quando eu coloquei lá aquele amontoado de linhas, ninguém entendeu nada. Mas quando eu convencionei que o rio era azul, que a floresta era verde e que a cidade era rosa, né, ou magenta, como queira, né, todo mundo convencionalmente disse, não, isso aí é vegetação, água e desflorestamento. Né? Então, mesmo sendo um produto digital, a gente continua tendo a total importância e necessidade de convencionar. Perfeito. Agora, surgiu mais duas perguntas. Pode ir, essa é legal. Professor, por favor, existe algum estudo histórico aprofundado da cartografia chinesa? Já que hoje sabemos que eles passaram pelo Brasil bem antes dos portugueses, grato. Olha, eu não conheço um estudo, assim, um livro, vamos dizer, que fale especificamente de cartografia, né, chinesa. Deve ter, lá na China deve ter, não sei se já foi traduzido, não tenho essa impressão. Mas existe um livro chamado O Pensamento Chinês, né, que é um livro um tanto grosso, difícil de ler. Eu tenho esse livro, é difícil de ler porque ele trabalha com aquela história de trigrama, né? E aí ele tem uns cones pelo meio, não sei se vocês sabem o que é cone. Cone é tipo, no taoísmo, eles usam muito aquela questão de a contrariedade da afirmação. Deu para entender? É tipo assim, o princípio básico é, quanto mais você quer uma coisa, mais deixe que ela vá. Sacou? Quanto mais você quer uma coisa, mais você tem que deixar ela ir. Então, você mais vai ter. Então, ele é difícil de ler por causa disso. E nesse livro, ele dá várias indicações assim, de cartografia chinesa que surgiram na época dos reis, dos impérios, né?
muito antes do pessoal chegar aqui nas Américas. Então, tem isso. Ah, e outra coisa, né? Uma ressalva. Eu sempre faço essa ressalva quando eu estou falando de ciência, eu vou fazer agora quando estou falando de ciência cartográfica. Se a gente pegar todas as revistas científicas hoje, a maioria delas, os editoriais-chefes e os principais publicadores são chineses. Beleza? São chineses. Por mais que eles estejam escrevendo em inglês, eles são chineses. Então, a China já passou para os Estados Unidos em número de publicações. Esse é o segundo dado. Então, eu tenho dito para os meus amigos que estão na arquitetura, no urbanismo e no pessoal que está na geografia urbana, comecem a olhar como a China tem resolvido os problemas dela urbano, porque eles vão ser um novo ponto focal. E na cartografia, é a mesma coisa. Comecemos, né, todos nós, a olhar como eles estão desenvolvendo os satélites deles, como eles estão fazendo as interpretações deles, de onde está vindo essas informações, os mapas que eles fazem, né? Porque eles vão ser o novo ponto focal científico do mundo. Eu tenho visto bastante coisa de satélites, né, da China. Grande parte dos produtos são mais baratos e estão vindo da China. Uhum. E não faz muito tempo, cara, eu comecei a notar que uma revista de ecologia chamada Conservation Biology, se eu não estou enganado, uhum, acho que é essa, ela já tem um abstract em mandarim. Pode crer. As MDPI, elas ainda não estão com abstract, mas tu olha os caras que são os editores-chefe, é tudo chinês. Sensoriamento remoto, né? É uma coisa engraçada, não sei se vocês notaram, mas que a família Zhang na China é imensa, né? Você pega artigo de várias áreas, tem um autor lá que é um Zhang. Zhang, Liu Lau. São os nossos família, Silva Souza e... Família imensa. Família inteira de cientista. Mas pergunta? Sadek, uma última. No último slide, mais eu posso chamar... de imagem de localização, ao invés de figura, o último slide é aquele que não é para fazer, né? Se for uma figurinha, por exemplo, imagina, uma figurinha. Beleza, imagem de localização, qualquer coisa. Não, aí tu não precisa colocar nenhum dos parâmetros cartográficos. Pode deixar do jeito que vier. Por quê? Porque é uma ilustração. Uma ilustração é diferente de um processo cartográfico, né? A cartografia, ela precisa ter um pouco mais de respaldo. Até se for um croqui, por exemplo, croqui, que tu chega na cidade, tu tá andando e tu tá riscando para poder fazer o desenho da cidade, né? Cansei de fazer isso aqui no interior do Pará. Tu desenha e meio que tu automaticamente tu vai botando algumas referências, alguns ângulos, tu vai adicionando isso no croqui para depois, quando tu for traduzir isso para um mapa, tu conseguir realmente extrair a melhor informação. Então, quando tu não precisa botar nada disso, é uma figura. Aí chama de figura, que aí a gente não vai ter problema. Figura, imagem, tanto faz. Perfeito. Bom, aqui acabaram as perguntas. Beleza. Jackson, quer finalizar? Cara, eu só tenho a agradecer, né, ao Geocast, a todo mundo, né, o Felipe, que não está aí também, né, mas está nos bastidores aí por trás, ele deu o pontapé inicial, que levantou a bola, né, ao Maurício. Pela disponibilidade, né, de algumas vezes. Opa, voltou? Voltou. Opa, estão me ouvindo? Tá, estou te ouvindo. Não, então, retomando aqui, agradecer ao Felipe, né? Tá. O Felipe que levantou a bola, né? O pessoal do Geocast como um todo, que sempre oferece coisa bastante legal para a gente. O Maurício pela disponibilidade em estar aqui hoje para poder, né, parar o que ele estava fazendo para poder ajudar aqui na manutenção, no controle e tal, né? E pela organização dele, que eu já elogiei bastante, várias vezes. O cara é um absurdo na organização. E você, Sadek, pela disponibilidade também, pelo coleguismo, né? Foi bastante legal. Tem coisas aí que eu não sabia, eu aprendi também. Então, os alunos aí que estiverem aí assistindo, então saibam que ninguém sabe tudo, ninguém detém todo o conhecimento. Então, a gente constrói o nosso conhecimento. É buscando um pouquinho de cada um mesmo, né? Pegando um pouquinho de conhecimento de cada um.
Então, obrigado, Sadec, pela disponibilidade, o Geocache, o Maurício, o Felipe e os demais. Pode encerrar aí, se você quiser falar mais alguma coisa, me dou por satisfeito. Então, já só para fazer aquele fechamento, né, bonito, queria te agradecer mais uma vez pelo convite, para a gente estar aqui conversando sobre cartografia. Queria te agradecer também por ter trazido o evento para cá, para o Geocache, né, que é um canal que a gente tenta levar ele com o máximo possível de colaboração, né, de todo mundo que está lá, que vem pelo chat, que conversa com a gente, né, e eu até falei que a gente está aí com a possibilidade de trazer o Jackson para também dar umas lives aqui com a gente, no Geocast, poder falar sobre R e climatologia, de repente, ou outro tipo de assunto. Então, te agradecer e te dizer, seja bem-vindo aí à família Geocast, que a gente, o que a gente quer fazer é divulgar essa nossa ciência da melhor forma possível e sem muitas amarras. Eu que agradeço a acolhida, cara. Eu até brinquei ali no chat uma hora com o Maurício, que de tantos grupos que eu participo, esse é um dos que eu não tenho vontade de sair. Entendeu? Porque o Geocast é um grupo legal. Pode crer. Maurício, quer falar alguma coisa? Cara, obrigado pela ajuda. Puxa, da minha parte, acho que é tranquilo. Eu vou ter a palestra daqui 3 semanas, e aí a gente conversa mais. Tá, beleza, então. Então, vou encerrar agora. Obrigado a todos que participaram. Até a próxima.